Salve, salve, galera do Mercado Pet! Estamos no ar com o podcast Pet mais famoso do Brasil. E aqui, aqui só passa fera, só pessoas com a vida muito, mais, muito mais interessante que a minha, tá? Pessoas que vão agregar na sua vida, no seu dia a dia, na sua empresa, os caras estão dando risada aqui, já estavam trocando <laughs> ideia aqui, os caras são fera demais, falando que vai. Eu tô, tô tentando cutucar, pra ver se sai uma discussão aqui, mas não vai sair, não. Os caras já têm o mesmo princípio de trabalho, a mesma pegada, um respeitando o outro aqui, mas vai sair um debate. Vai sair um debate. Deixa eu apresentar os caras aqui que são show de bola, meu parceiraço aqui. Richardson Zago. É Richardson, né? Isso, Richardson. Aprendi a falar agora. Isso. Richardson Zago. 25 anos de adestramento 25. e comportamento canino, né? Exato. Pouquinho, né? Quase nada. Conhece quase nada, né? Quase nada. Quase nada. <laughs> nada. Vem da época do. É. Qu -qu Quando o Pet era adestrado na época do militarismo. Era milita... só é militar. Só militar. Praticamente só militar. Show de bola. Ó, do outro lado ali, mais dois feras. Aquele ali já é vira-lata, né? Já Ixi. tá aqui no estúdio. Faz tempo tô A gente, barre, tô a a gente, a gente tava já. falando que a gente fazia show dog na missa, né Fábio? Show dog na missa, lembra disso? <laughs> Levava os cachorrinhos, os é, é arquinhos Os cachorros por por dentro É verdade, Fábio Brito Da Dog é Bio Training obrigado aí Parceirão, pelo, pelo obrigado pela presença aí irmão Zaço. E esse cara aqui que eu conheci no evento Conheci ele já como artista, entendeu? Pô, ah, vem conhecer o programa né? do canal Já era outro, outro nível Já tava na National, lá, National Geographic É isso, né? Já estava lá com o programa dele, o Busca, Busca Pet. O Radar Pet. Radar Pet, né? É, Top um demais. De Cara, virou parceiraço, virou irmão também, que é o Rafa Leixo. Muito obrigado. Hum, é um valeu, prazer estar tá aqui com vocês todos. Obrigado. E quando obrigado. eu falei aí que eu anunciei é, três dos maiores especialistas em comportamento canino, que é isso mesmo. São os caras que eu acompanho, conheço a história de cada um deles, é, parceiros. É, o trabalho deles condiz com que com que eu gosto, né? Com que eu acho correto. Por isso que eu trouxe eles aqui, né? Então são parceiraços aí, eu tenho certeza que vai agregar muito na sua vida aí. Você que tá assistindo ao vivo, você que vai assistir o podcast depois. Então, obrigado pela presença aí de vocês. E vamos lá, galera. Vocês, vamos começar com o Richardson aqui, que ele pegou Pegou uma. Eu acho que ele foi o único aqui da gente que pegou as três, quatro transições, né, cara? Você, 25 anos como comportamento canino, hum. você pegou o pet na época que nem você falou, que era treinado só na parte de militar, é isso? Sim, cara? era praticamente só militar, né? Que fazia o adestramento naquela época. E, inclusive, eu sou filho bastante isso, eu morava bem pertinho do canil, e aí o único civil querendo entrar na coisa era fechado, né? Então eu acabei indo para a parte de comportamento, trabalhando com cães agressivos justamente porque eu só conseguia pegar os cães que a polícia rejeitava, que os policiais rejeitavam. Então eles treinavam cães até um ano de idade. Então passou de um ano de idade eles não pegavam mais. E aí, eu só tinha acesso ou chance de chegar nesses cachorros depois dessa idade. Né? Literalmente pegava as buchas, né, Fabião? né? É. Só pegava. Só em rosto. Só que. eu Não quero mais, isso aqui já não treina mais, isso aqui já não aprende. Então eu falei, eu tentava, ia tentar tirar alguma coisa desse cachorro. E aí acabei descobrindo um monte de coisa. Né? É, quando eu falei que você pegou três épocas, é porque é o seguinte, né, cara? Você pegou essa época, depois você pega a época do. que o pet, ele sai do fundo de quintal e começa uhum. a virar. membro da família. Isso né? Aí. E agora a gente tá pegando uma época aí que. que para alguns é legal, para outros não é, que é a humanização dos pets. Sim. Né? Que, que, na minha opinião, tem prejudicado muito, de certa forma, os animaizinhos. É legal a evolução que a gente tem de produtos, sim. a evolução da medicina, uhum. a tecnologia, mas já vou ser polêmico aqui. Eu acho que tá a, a essência está tá deixando. Faltar a essência do animal, né? Vocês. Já é, perdeu, já. Já faz perdeu, cara? Anos, já, já sim. Para uma grande maioria, com certeza. Tanto é que os problemas hoje já são bem diferentes do que eram no passado. Os problemas mais comuns, vamos dizer assim, e se você olha pela peneira do problema, você vê o que acontece uhum. na manutenção, no manejo desses bichos. É fácil da gente poder identificar isso. É só pegar na ponta, é só você chegar num hospital, por exemplo, e verificar quais os tipos de doenças que mais acontecem lá. Você vai pegar na ponta onde que tá os piores consumos, os piores tipos de, de objetos que você pode é, fazer algum tipo de uso ali no dia a dia. É isso que acontece. Aí você entende pela peneira do problema. E você, Rafa, o que, que você acha, cara, sobre essa. Já, já vamos logo nisso aí, cara. O, o, os pets estão perdendo a essência, cara? A galera tá fazendo os pets perder a essência? Como é que você tá, é tá analisando aí? Cara, a gente como tá muito forte no online, então a gente tem uma visão bem ampla do negócio, porque a maioria das pessoas é, ainda quer e precisa o cachorro não como cachorro, mas como suporte emocional. Uhum. Né? Então, tipo, perdeu um ente querido perdeu, filho saiu de casa ou a filha casou e aí a pessoa coloca o cachorro para suprir aquela necessidade e aí que vem a diversos problemas como o Fábio comentou. Então o cachorro deixa de ser cachorro e acaba virando o filho. Né? O Dr. Marcos fala isso bastante. Bastante, né? né? Bastante. Quando a cara. gente chama o nosso cachorro de filho, viu o conteúdo do Fábio hoje também? Pesado. É, quando a gente Vou chama ler, o nosso, ca nosso cachorro de filho, a gente está colocando uma. acarretando descargas ali que aquele animal não tem a capacidade de suprir, né? Uhum. Então ele nunca vai ser o nosso filho. Então, é complicado. Isso, sem dúvidas, é uma das principais coisas que vem causando problemas com as pessoas, porque elas acham que o cachorro vai ter que ser o filho. E entregar a mesma coisa que o filho entregaria. Só que não, isso nunca vai acontecer. Então, acho que o principal dos problemas é nós levarmos conhecimento para as pessoas e elas saberem um pouquinho mais sobre a essência do cachorro. É que, na verdade, é que nem o, o Dr. Marcos fala, né? Você acaba quebrando a essência do animal, né? Exatamente. Você acaba quebrando o ciclo do animal e tentando colocar ele na, na tua vida. Né? E é prejudicial isso para os dois. Sem dúvida. Né? Tanto para a família. Quanto pro, pro pet, né? Ah, mas deixa eu dar um, um parênteses aqui. É muito mais pro cachorro, cara. É, é muito mais pro cachorro. Porque a dona Maria, que não tá contente com o cachorro dela porque ele tá rosnando pra ela, ela não deixa de fazer o tricô dela, ela não deixa de é, sair com as amigas, ela não deixa de visitar a filha, ela não deixa de um monte de coisas. Mas pro cachorro que só tem aquela pessoa como única forma de fonte de interação, fonte de alimentação, fonte de tudo. <laughs> Pra ele é muito mais pesado. Para ele recai muito mais a ideia de que eu não tenho nada além disso. Então eles com certeza pagam um preço bem mais alto do que o ser humano. No, no fim, no fim, no fim das contas, cara, a pessoa abandona, a pessoa doa, fala que vai para um apartamento e não pode mais ter cachorro, entrega numa creche, num hotel e fala vou viajar e volto daqui um mês e não volta nunca mais porque nem foi. É mais ou menos assim que funciona. Então é, essa ideia dos do, dois sofrem até certo ponto porque a hora que acorda corda estoura mesmo cai lá no cachorrinho cara é. cai lá no cachorrinho a parte mais frágil você concorda ou não porque totalmente. eu tenho uma parte assim totalmente. totalmente hoje o treinamento mais básico que eu faço hoje é, é justamente em cima disso eu levar o cachorro para um outro ambiente levar um cachorro onde eu vou tratá-lo como um cachorro para tentar resgatar o instinto a essência dele para dar um pouco de equilíbrio para esse cão e sair um pouquinho da bolha né da, da casa dele e aí eu vou trabalhando o um cliente Fora dessa, dessa situação, né, né? Desse convívio com o cachorro para conseguir trabalhar isso aí e, ela, e a família conseguir enxergar que o cachorro é cachorro e ele precisa das coisas de cachorro. E quando ela não respeita isso, quando ela não dá isso que ele precisa, ela não tá respeitando o cachorro como, como um ser, né? Como, como é, o animal que ele é, né? Como a, a espécie que ele, que ele representa. O pessoal começou a comentar aqui, inclusive você de casa aí pode comentar, manda sua pergunta, tá? A Lidiane Carvalho, né? É, já mandou aqui, ela que tem uma, uma empresa lá na, na Bahia, uma distribuidora, né? E ela fala que muitas pessoas esquecem do enriquecimento ambiental do pet. Aí a Patrícia Gomes já vai aqui. Eu acho que a humanização dos pets pode ser positiva, desde que seja feita com responsabilidade e respeito às necessidades naturais dos animais. Aí a Ligiane comentou aqui em cima: não vejo problema em chamar de filho e em suprir uma necessidade de alguém que se foi. Um companheiro, mas é de forma, é a forma como conduz a vida deles, porque quem ama, diz que é uma parte da família e não abandona. Então, é. Concordo, Paty. estão colocando aqui. Pessoal, o que a gente está comentando aqui é que é isso, né? Pelo menos essa é a minha visão. Eu acho que toda a evolução, humanização do pet é boa no sentido de saúde, né? No sentido de o pet é viver mais, é. A gente pode levar hoje o pet num restaurante, a gente pode levar o pet num shopping, né? é, uhum. tem tecnologias hoje que você consegue dar comida e, e água longe de casa. E, e, então eu, eu, eu acho bacana isso. Mas o que a gente está comentando é que o que está acontecendo é que daqui a pouco vai ter pet com garfo e faca comendo na mesa, tá faltando isso. E o pet tem que roer, o pet tem que correr, o pet tem que sentir o xixi. Do outro do, sentir o cocô. O cheiro. Não é isso o cheiro? Cara, eu não sou especialista em comportamento canino, vocês são. Mas, cara, isso faz parte da sobrevivência do pet, né? Isso faz parte da essência dele. Eu acho que uma coisa legal de deixar claro, quando a gente falou sobre o negócio do filho, não é que não pode. Então, a gente vai usar o doutor Marcos aqui como expert isso. do negócio, porque ele traz estudos baseados em que isso faz mal para o cão isso faz mal para você baseado na medicina germânica e na constelação familiar multi espécies que é a especialidade do Dr Marcos então a gente usou as palavras dele isso. né deixar bem claro isso que tem um quê de estudos tipo ah os caras estão <laughs> falando lá que não pode não falaram nada uhum. né? não é bem assim então só para ficar claro lá para para é, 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 vocês que estão vendo aqui tem o que o Rafa está falando a gente tem o Dr Marcos né que é psicanalista é, veterinário né? e ele sempre explica que a partir do momento que a gente coloca o pet no lugar de filho, a gente está quebrando a cadeia do pet, a gente está quebrando a sequência familiar e passando às vezes as nossas doenças, nossas necessidades pro pet. Então é isso que ele explica. Não é que não é filho, a minha minha pretinha lá é minha filha, cara. Eu amo aquela cachorra demais e chamo ela de filha. Eu falo pro Dr. Marcos, falo, doutor, não consigo, cara. Eu chamo ela de filha. Só que eu tento entender assim: eu, te, eu tento botar na minha cabeça que ela tem as necessidades de cão. Então, o pessoal fala: ai, coitadinha, tá dormindo no chão. Cara, ela quer dormir no chão. Ela tem duas caminhas, às vezes ela quer estar tá no piso gelado, ela sabe o que é bom, aquilo que você me falou. Né? Ah, tá dormindo ali do lado do fogão, aí o cara vai lá e tira. O pet, ele sabe o que é bom para ele, né? Nem e aí, sempre. E aí, não? Não, nem sempre. Não, nem sempre. É, é que assim, o, o pet, vamos falar de cachorro, né? Pelo é. menos eu sou adestrador, treino cães, é. eu vou falar de cachorro. É, nem sempre ele sabe o que é bom para ele. O cachorro, ele sabe o que ele quer, mas muitas vezes o que ah. ele quer não é bom. Eu vou dar o um exemplo clássico, que é o carinho, que é a companhia. Ah, muitas entendi. vezes o cachorro quer de 0 a 10, 10 de companhia, 10 de carinho. Mas só que se eu entrego aquilo para aquele cachorro, o que, que acontece? Ele cai numa dependência emocional severa, a depender entendi. da individualidade dele. Entendi. Então, não. Ele sabe o que ele quer. Ele sabe o que ele quer. Mas ele não sabe o que é bom para ele. Exatamente. Assim entendi. como nós, muitas vezes adultos, perfeito, não perfeito. sabemos perfeito. o que é bom para gente. Foi esclarecido. Legal, é, legal. É, é, sabe, é, ah, é, entendi. Entendi, é, porque você tinha falado meio de ambiente. Então, é, eu falei meio de ambiente, no, no, é? No, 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 acho que é. Não, na cabeça do Jorge, que o negócio é tipo assim, que as pessoas, né, ah, meu cachorro tá deitado embaixo da cama. Tem um porquê, nós sabemos o porquê Sim. disso. Uhum. Ele, né, a gente vai falar sobre comportamento de, de, se, de se intocar, de uhum. se, de ver fresco, é, até mesmo de proteção, proteção né, porque é. ele tá vendo quem tá vindo, mas uhum. ninguém tá vendo ele, Sim. né, então nós podemos trazer isso como comportamento. Então, nesse ponto, se ele tá embaixo da cama, tá tudo bem. Né? Agora, como o Fábio falou, se ele quer 10%. 100% de carinho a todo momento, não, aí não é tudo bem. né? Então é muito disso. O que ele quer nem sempre é o que ele precisa. Ou o que ele pode fazer, né? Ou o que é bom para ele. Ou o que seria, no caso mesmo. Eu já vi algumas, várias situações assim da pessoa falar, poxa, mas. Mas por quê? Eu, eu, às vezes numa conversa, mas. Por que você está fazendo tal comportamento? Não, porque ele gosta, porque ele quer. Eu falo, ah, pô, ele gosta, gosta, mas é, aí eu já levo até para um lado, para a pessoa entender, para o lado de uma criança. Eu já vi muitas crianças gostarem de estar tá lá no quarto, quinto andar e olhar pela janela, ver a gente brincar lá no fundo, né, alguém aparente um chamando e tudo. E a criança quer ficar lá, mas a criança não tem noção da consequência disso do perigo que está correndo em cima disso. Então não dá para fazer tudo o que ela quer. Eu preciso fazer o que ela precisa e preciso dar segurança. eu Preciso prover uma série de coisas que é a mesma coisa para o cachorro. Eu preciso saber até onde ele pode ir. Eu sei os perigos que existem na nossa sociedade que para o cachorro não faz sentido. Então o elevador na natureza não tinha, carro passando não tinha. Então tem uma série de coisas que pode uma janela, um quarto, quinto, sexto, décimo andar. Não tinha para o cachorro, então, sabe? Então, coisas assim, eu preciso tomar cuidado e mostrar, né? E, e preocupar de mostrar para o cachorro os perigos que, que existem. Ah, mas ele quer, ele quer o vento na cara, ele quer. Tá, mas ele precisa saber se é seguro, precisa saber se é, se é condizente. Ó, vocês aí, pode mandar o nome do filho de vocês, tá? O pessoal está falando aqui, certo ou errado, eu vou chamar de filho. Chame de filho. Então, manda o nome do filho de vocês aí para a gente falar. Tá? É legal, eu também falo, é minha filha também, cara. Mas é isso que a gente fala. Não tentar colocar, vamos ser mais específico, No lugar do humano. É. é. Aí é. a gente vai falar, vamos ser mais. Vamos ser técnico, é, técnico Antropomorfismo. Vai. Não se pode destinar sentimentos humanos para cães. Ponto. Acabou. Quebrou. <laughs> Pronto, fechou. Não, porque não dá? Não, não dá. É não né? dá porque não dá. É simplesmente porque não dá, cara. As pessoas confundem também duas questões, puxando o gancho aqui do Rafa, sobre sentimento e emoção. E que eu acabo explicando isso de forma bem, bem fácil de entender. E se ofendem quando eu digo que o cachorro não tem sentimento. Mas o sentimento, ele é. é uma forma abstrata de eu poder seccionar uma emoção. E eu dizer, eu verbalizar aquilo. Então, por exemplo, eu estou triste, eu estou amargurado, eu estou ansioso, estressado, eu estou alegre, eu estou uh, cabisbaixo. São todas. São todos sentimentos. Por quê? Porque dentro de uma emoção. Eu tenho secções onde eu coloco o sentimento. O cachorro, por, ter, por ele não ter essa questão verbal, a linguagem verbal, ele nunca vai conseguir dizer exatamente o que ele está sentindo. Então, obviamente, o cachorro ele tem emoções. Emoções. E tá tudo bem. E é isso aí que ele tem. Dentro do que ele está sentindo, do que o Rafa conhece os cachorros dele, eu conheço os meus, o Zago conhece os deles. E fala assim, putz, esse cachorro aqui. Ele não está tão bem, mas não sei dizer exatamente o que ele está sentindo, como eu consigo falar aqui com vocês numa questão técnica e pontual. É isso que, que acontece muitas vezes e as pessoas assim. Ah, esse cachorro está feliz, ele tá balançando o rabo. assim, Então, não tá feliz, talvez esteja alegre, mas pode ser que ele esteja num outro ponto e a gente não esteja vendo. Vamos sentir melhor esse cachorro e ver o que está acontecendo? Então, a falta, a falta de conhecimento de uhum. como um cachorro. Basicamente funciona, não precisa ser afundo, mas é basicamente funciona, atrapalha muito as pessoas na interpretação do próprio cachorro. E isso atrapalha também no manejo com o próprio cachorro. Quantas famílias vocês já não atenderam? Respondam por mim. Que disseram assim: se eu soubesse disso, eu não teria feito desse jeito. Não. Todas. Todas? <risos> Todas. <risos> não tem. Não é isso? É isso. é isso? é isso. É isso. O principal, o principal depoimento que a gente recebe é se eu soubesse disso não teria feito. E que ninguém nunca me falou, né? Ninguém nunca me falou. Ente Quer ah, entender o básico do aí bicho? Aí tem o outro, o outro lado, né? Que eu sou, eu, eu, acho que às vezes eu me titulo de chato e eu vejo que as pessoas acham adestradores chatos porque para nós o errado não é engraçado. Se vocês mas... acham eles chatos, é. manda pra gente aqui, Rafa. Hashtag é. chato. Calma, calma. <laughs> ó, deixa eu te falar, tem uma pergunta que eu me faço, que é assim: ó. eu não sei em qual momento da história que disciplinado se tornou ser chato. Exato. Mas existiu uhum. e agora, qualquer pessoa que siga regras específicas para você ter um resultado específico. É chato. É chato. É. Ah, Pô, você é mó chato, cara, você não aceita um pedaço de pizza? E eu falo, pois é, cara, mas é porque eu tô seguindo uma regra é. específica para eu chegar num resultado. Tudo bem para você? Eu tô perdendo peso, então eu vou ser chato. Você entende? Mas é isso. É, as pessoas normalmente não uhum. gostam de ouvir regras naquilo que elas já têm como dogma, já têm como certo, já tem como um paradigma de que é assim que funciona e pronto. Meu pai criou o cachorro assim, meu avô criou cachorro, uhum. cachorro assim, e eu vou criar também. Até o dia que dá ruim. É, a falta de conhecimento é a pessoa não abre, não abre a cabeça para novos conhecimentos. E aí quando ela descobre. Que existem novos conhecimentos é quando ele. Quando o que é, acontece? Que eu, exatamente o que o Fábio falou. Quando, posso falar palavrão aqui? Lógico. Quando dá merda, né? Quando dá. Não um palavrão. Pô, foi, é você tá fazendo foi, foi, de um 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 Que fofinho esse palavrão, é, velho. Pô, eu, é, aqui é só. Pra, agora Daqui a pouco vem. Vai dar né? bosta, vai é, foder é. tudo. É, nessa. É só. Ou quando chamou até a mãe de na ela não resolveu, aí chega no nosso colo, né? Chega aqui o problema. E aí. Existe uma outra parada também, que é, além de nós sermos chatos, <laughs> e não somos, né? Nós somos legais. É, eu acho que entra uma parada do seguinte: ela aceita qualquer informação de qualquer chato. Sim. Porque ela nunca teve uma informação. Então o que vier para ela. Sim. Ah, eu vou fazer então Dane-se porque veio assim. Virou lei, sabe? Uhum. Então. Tem muito esses dois pontos, assim, de, de como a gente. Não, eu tô rindo aqui porque é o seguinte, cara. Agora, a, Patrícia, a Patrícia te manda daqui, ó. Eu acho a humanização dos pets pode ser tá positiva, bem. desde que seja feita, com responsabilidade. Aí depois de final ela manda aqui. O meu pet se chama Lúcifer. <laughs> Que responsabilidade! Ô, Patrícia! Vamos lá, o nome, será que tem a ver? Não. Meu pai se chama Lúcio, ele é vai, terrível. Vai que véio. chama alguma coisa? Já Caraca, o nome, né? Caraca, bicho! Aí vai muito de crença, né? Tem quem acredita. Ô, pessoal, quem mas para vocês entenderem aqui, tá legal, a galera tá entrando, tá, tá aumentando a live aqui, obrigado, os likes estão aumentando. Deixa o like aí pra gente, se inscreva no canal, não se esqueça de se inscrever no nosso canal. O nosso canal tem uma visualização muito legal. Porém, tem poucos inscritos. Então, se inscreva para dar uma força. Compartilha. Fala para a galera que tem um podcast aí do Mercado Pet. tá E interaja com a gente. O que eu quero que vocês entendam é que eu trouxe esses três caras aqui que eles vivenciam isso 24 horas. Os caras respiram isso. Né? Então, eles sabem. Para é, a, a gente, a gente está vendo aqui, eu tô com vocês, do lado da família. Eu, eu acho legal para caraca quando eu, eu abro a porta no meu pet... Eu abro a porta do meu prédio e a minha cachorrinha vem lá que nem louca e pula e sobe no sofá e não sei o que, papapá, papapá, e eu vou lá, tá, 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 e os três já estão andando pra minha cara aqui falando assim, ó, tá fazendo tudo errado. Calma, você tem que entrar em casa, já aprendi, você tem que entrar em casa, ignorar, fazer cara de azulejo, deixa ela acalmar, a hora que ela acalmou, a adrenalina baixou, aí você vai lá... Brincar com ela. Os caras manjam disso, não é, Fabio? olhando pra minha cara amigo. aqui, como você aprendeu bem, né? Velho, na verdade, <laughs> olha, eu vou, eu vou ser bem sincero. Tem uma questão aqui é mais ou menos assim, ó. É assim que se faz. Mas você não quer fazer? Não tem problema. Quem tem, com, tem quem conserte depois de uma forma mais ou menos, tá? tá? Que somos nós. Tem que então, pagar, assim, mas Tem que pagar. Se vocês errarem, <laughs> quem, quem, quem somos nós como adestradores? Hum. É. Você já tiveram situações assim? É uma coisa que acontece bastante comigo, da pessoa chegar na, em vocês e de repente falar assim: pô, eu já tentei de tudo, cara. De tudo, de tudo, não tenho mais o que fazer. Agora eu, eu pensei: vou, vou tentar adestrar. É mais ou menos assim. É? <laughs> Se fosse hum. o primeiro ponto, né? Tentar adestrar já não, não. Mas não é. É que acontece uma questão muito, muito simples de entender. É que o cérebro ele sempre vai querer gastar menos energia possível. Exato. Então é claro, pelo caminho mais né? fácil. Então vamos lá. Vamos pelo floral primeiro, porque o floral tem um floral que chama adestramento. Você já viu esse? Já vi. Chama adestramento, Caraca, pô. sério? É sério, sério. O floral chama adestramento. Mas toma pra você ver se você não sai adestrando cachorro na rua. É, velho. <laughs> Aí, você tá com o teu cachorro com um problema em casa. E você tá comprando a ração dele, passa na seção de florais e passa assim, adestramento. Aí você olha assim lá, deixar o cachorro mais calmo, menos agressivo, mais receptivo. Pô, por que não levar? Tentar, Custa só 34 reais. Então. Rapaz, é fácil, relativamente barato. Deu umas gotinhas. E pode ser que funcione. Cara, quem é que nunca caiu nisso em outras sessões da vida, velho? Verdade. Quem é que nunca caiu nisso? Uma vez eu comprei um freio. Eu era molecaço, mas eu comprei o um freio pra uma égua minha, viajando pela estradão afora, assim. Um... Tava indo para Minas Gerais. E parei numa selaria. O cara me passou a lábia, falou assim: "Olha, esse freio aqui vai mudar a andadura do seu cavalo". E putz, naquela época eu não treinava cavalo. Eu comprei. Eu falei: "Pô, tá bom, então é assim que muda". Então eu peguei, a hora que eu cheguei lá, eu... Eu falei: "Não, cara, não tem nada a ver isso aqui". Então, começa por aí, já. Começa por aí. Você ter uma facilidade na tua frente versus uma dificuldade que é treinar o cachorro, chamar o adestrador, muitas vezes uhum. não cabe no bolso ou ela não tá afim de dispensar aquilo de grana por conta de um tubinho, um frasquinho que tá ali na frente. Nossa, pedaços de madeira estão sendo milagroso, vendidos. né? Milagroso. É, pedaços de madeira estão sendo vendidos como deixa o seu cachorro mais calmo, dando esse pedaço de madeira para ele. Cara, isso daí, óbvio que mexe na mente uhum. da pessoa, ela fala assim: "É isso que resolve, é isso que resolve. Já tentei de tudo". É. E cara, tem uma outra coisa também, que aí é, são outros estudos que a gente vem fazendo, na verdade eu venho fazendo bastante, estudando muito pessoas, né, para entender muito do porquê que as pessoas às vezes aplicam e às vezes não aplicam o que a gente fala. Tem pessoas que elas precisam daquele problema para elas terem do que falar. Mas sim. Se você tira aquele problema, se você resolve aquele Nossa, problema da véio. vida delas, porque o cachorro é o problema. Isso, isso é de fritamente hein velho, cara show. é muito louco isso. Isso é de fritamente cara. Tem isso pessoas é... que é. precisam daquele problema para elas terem o que falar. Se você acabar com aquilo, se você resolver aquilo, você acabou com a vida, com a vida da pessoa. Mesmo. Então ela hum. nunca vai resolver, por isso que ela vai chegar. Tirou o chão da pessoa. Ela vai che... E aí ela vai te falar: Isso, eu já tentei tudo. E aí esse já ja tentei de tudo, geralmente às vezes vem já ja tentei de tudo e três adestradores. Uhum. Uhum. Porque aí você vai falar: Pô, já tentou três adestradores? Então o problema será que é o cachorro ou você? Isso é forte, hein, irmão? É. Tem um, um trecho. É... Tem, puxando isso daí do Rafa, que é bem interessante, é... tem um trecho do livro Rápido Devagar, do Daniel Kahneman. Ele ganhou o prêmio Nobel. É Que fala assim, isso mais, mais voltado para a psicologia, mas pode trazer para nós, adestradores, né? Que uma pessoa que passa por vários psicólogos, nem sempre ela tem um problema específico sobre aqueles problemas. Muitas vezes é um traço de psicopatia. Por quê? Porque ela quer continuar dentro do problema. Exato. Ela só quer mudar de quem. É, é, ela só quer mudar de fonte de informação. E nós somos assim. Só que a gente muda de patamar. O que, que acontece? O ser humano ele é um bicho de resolver problemas. Cara, os problemas só são diferentes. Hum. Pro adestrador que está começando agora, pro adestrador que está há 25 anos na, na, na estrada. Você resolve um problema, você fica mal. Por que, que as pessoas hoje entram tanto em depressão? Se você pegar uma classe elitizada, mais ainda, porque não tem problemas. Você não tem problemas para se resolver e esse problema não resolvido ou não não existente gera o que em você? Frustração. Frustração. Você não tem nada para fazer, você não tem nada. Aí você começa Aí a latir. Você pro... aqui, né? cê, cê procura Nossa, problema. É o que tá acontecendo? Mas é... É. são problemas ruins. É. Quem que te traz os maiores níveis de problemas resolvíveis e saudáveis hoje em dia? Trabalho? Filhos? Um casamento? Ou não? Sim. O Sim. Sim. Que, que hoje em dia está hum. mais em declínio? situações corriqueiras. Trabalho? Quase, quase não tem filhos. Quase não tem filhos. Se casam muito fragilmente quando casam. E separam por qualquer coisa. E separam por qualquer coisa porque não é um laço muito bem feito. E aí, o que você tem? Normalmente uma sociedade que está toda fragilizada procurando problemas em coisas que não deveriam. Como uhum. por exemplo, cães. Se eu te resolvo o problema, eu tiro da sua frente tudo que você tem como forma de estar vivo. De estar vivo. E aí a gente vai ter o problema dos cachorros por não conseguirem resolver problemas. Aquilo que o Fábio falou no começo. Quem sofre é o cão. É? Ah, então você pega um cachorro, uhum. né, que às vezes ele não é desenvolvido, que as pessoas às vezes falam, ah, não, meu cachorro não tem jeito, né, não, uhum. não, não dá jeito. Meu cachorro é burro, não aprende nunca. Não é que ele não aprende nunca, ele nunca passou por um problema. Você nunca botou ele para fazer um enriquecimento ambiental. Vamos falar de um problema fácil de ser resolvido, né? Um enriquecimento ambiental uhum. alimentar. O cachorro nunca, nunca roeu, nunca comeu uma comida congelada. Tudo fácil. É muito fácil. Você pegar o pote e botar aqui na mesa que o cachorro comer, é fácil. Cachorro que não sai do colo do, do, quanto do mais cara. Ó, acontece muito isso, né? É, total. Mas assim, quanto mais fácil a vida, mais difícil ela é. Exato. Escreve isso, cara. Quanto mais fácil a vida, mais difícil ela é. Porque a vida não é feita de facilidade ou não deveria ser para isso. Então, particularmente, eu tomo muito cuidado com as facilidades que me são colocadas. A começar por smartwatch, né? Relógio. Cara, é muita facilidade. N muita gente pergunta pra mim, você quer? Eu falo, putz, cara, eu vou cair num limbo que eu não vou conseguir sair. O Rafa consegue. Não consigo mais. Não, mas não, que eu digo assim, o Rafa consegue ter. Eu não conseguiria. Eu já estaria aqui, ó. Eu estaria aqui. Toda hora. Não, é relógio, no máximo, um, um g shock aqui e acabou. Mas você acha que o quê? Ah, Descondicionaria? Não, não só. Eu tô falando, do, que é um exemplo tá. que eu tô usando, porque eu não consigo ter tantas facilidades e me desenvolver tendo-as. Tantas, tantas. Entende? Entendi. Por exemplo, uh, beleza, antigamente nós tínhamos um carro que ele era, além de manual, não tinha ar-condicionado, não tinha direção ah, hidráulica, elétrico. não tinha vidro elétrico, não tinha nada. O que, que você tinha? Você tinha uma necessidade de gerar esforço para ah. di dirigir aquela máquina, para poder botar em funcionamento, para poder estar com a sua família lá dentro. Hoje em dia, o que, que nós temos? Um carro automático, com direção hidráulica, vidro elétrico, vi... muitas vezes direção elétrica, muitas vezes agora você não precisa nem dirigir mais, a depender do Freia carro. Freia sozinho? Car... Hum. Muitas vezes o carro você não precisa nem abastecer no posto, mais é em casa, você põe lá na tomada e acabou. Então você vai tirando os problemas e vai acrescentando outros, só que esses outros nos tornam cada vez mais frágeis. Então, quanto menos coisas a gente tem que fazer, mais a gente procura fazer. E normalmente o ser humano não está preparado para procurar fazer coisas boas. Ele vai procurar fazer coisas ruins. Vai ficar girando tela, girando tela, girando tela, coçando o cachorro e girando tela, coçando o cachorro e girando tela. Aí quando vê, passaram quatro, cinco, seis anos da vida e a pessoa não viu o que passou aqui. Enquanto ela poderia estar tá se desenvolvendo no estudo, se desenvolvendo no trabalho, se desenvolvendo no próprio relacionamento, na criação dos filhos. E por aí vai. Treinando entende? cachorro. Treinando cachorro. Não, mas é, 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 é louco isso que você mas fala. Mas muita gente não quer participar. É. Não quer? Não, não quer, quer participar. Tem tem quer demandar, né? É, é, mas tem coerência isso que você está falando. Até a, a, a gente se pega nessa situação. Acho que todos nós aqui já chegamos em casa e o filho, às vezes, do lado. E de repente você começou a ver alguma coisa aí no, no, na rede social e passou e você foi vendo. Você estava 40 minutos já, 50 minutos, uma hora e teu filho do lado. Acho que a gente já cometeu. Todos nós já cometemos uhum. esse erro. É, é, é aí que tá, é, o policiamento boneca, da coisa. É o policiamento, né? É o policiamento Não da que você coisa. não possa fazer, não é isso, mas eu acho que tem que ter não, um, mas fazendo, fazendo um gancho com o um cachorro, cara. Dá para você pegar isso muito fácil porque vamos supor o tempo que você tem de tela hoje. Puxa aí, puxa aí no celular, todo mundo tem. O tempo de tela lá, força que você encontra. Versus do que você precisa pra poder educar o seu cachorro, cara, é absurdo. É o é mínimo é o três tempo. horas aqui, né? Se o pessoal for puxar agora. É absurdo o tempo. É, é você então pode ver, três horas. Quando a pessoa me fala anos. assim, cara, eu não tenho tempo pro meu cachorro para pra educar, pra fazer o mínimo por ele, eu falo assim, cara, você tá mentindo pra si mesmo. Você só não sabe disso muitas vezes. Por quê? Porque pode ser que a rede social puxe essa atenção e não perceba, cara. 40 minutos na rede social e, e 40 minutos na esteira. O uhum. que, que dura mais? Um. Uhum. Qual o esforço que eu tenho Nossa, mais? É Ser interminável. É puxado, é né? interminável. Nunca acaba. Você está dois segundos e você fala assim, cara, não acaba esse dia? É. É mais então ou menos não passou assim. dez minutos ainda. Né? É. Só que o que, que acontece? Você tem todo um sistema formado para que isso seja cada vez mais fácil e você fazer uma divisão das pessoas. O que está que acontecendo agora, metaverso? Eu já tá indo pra outro assunto, né, velho? Nada a ver. Ah, mas vai longe. Mas é por quê? Porque hoje o cachorro, né? Vou voltar pro cachorro então. Ele só é mais uma peça na composição daquilo que eu preciso para me gerar prazer. Eu tenho meu celular. Eu tenho meu marido que me enche o saco. Eu tenho a minha esposa que fica cobrando de mim pra caramba. Mas eu tenho o meu cachorro que não me cobra nada, não me fala as verdades na minha cara. Me recebe a banana no rabo. Lambe o meu pé quando eu tô sem sapato. E faz xixi e cocô no lugar errado para me dar um pouco de raiva de vez em quando. Oh, que legal! Eu tenho um cachorro! Só que ele tá o quê? Só como uma peça ali, suprindo o prazer. Quando, na verdade, quando eu preciso educar aquele cachorro, o que, que eu tenho? Uma necessidade de esforço. Aí quando tem necessidade de esforço, vai ao contrário do que me está sendo entregue há 10 anos para cá, mais ou menos, de uma potencialização dessas facilidades vindas com muita, com muita frequência. O Rafa falou isso há um ano, um ano e meio atrás, quando a gente fez um podcast. Eu lembro de uma frase que você falou no podcast e ficou na minha cabeça. Você tá adotando um pet para você ou para ele? É. Né? É pra fazer bem para você, você ou para fazer, fazer bem, bem para pro cachorro, né? Sim, é isso aí isso. foi uma coisa que ficou muito na, na minha cabeça e eu levo muito. Tem total sentido, né, Sim. cara, o que você tá é porque falando. Porque as pessoas né? sempre pensam nelas, né? Então eu... Quando vem me perguntar, e aí é, são as melhores pessoas, e vocês vão falar disso com certeza. Tô pensando em ter um cachorro. Essa é a melhor pessoa. Uhum. Agora, quando vem, eu tenho um cachorro, já vem, já vem com, a, com, a, com a lista, com os problemas, né? Uhum. E aí, quando essa pessoa vem, eu tô pensando em ter um cachorro. E aí a pergunta que ela me faz essa pergunta. Não ela tá pensando né cara? Não beleza aí eu falo para assim você quer um cachorro para você para fazer ele feliz ou para ele fazer você feliz? Aí ela para pensa e aí às vezes tem resposta às vezes não. Quando tem resposta é, eu falo se você fizer ele feliz automaticamente você vai ser feliz. Vai retornar é. para você. Vai retornar. Agora, quando a gente pensa só em ele nos fazer feliz, vai dar problema. Muito provavelmente vai dar problema. Que eu vou passar por cima de todas as necessidades ou de muitas necessidades dele. Exato. E acaba não, não, não gerando essa essa eu ponte falo que de O cachorro de felicidade, acaba né? virando uma, é, uma prioridade, né, na, na vida da pessoa, querendo ou não. Se você botar no papel, se ele não entrar na sua vida como uma das prioridades da sua vida, não tenha, não tenha. eu, eu sou Tipo, pesado. Radical. Não tenha, cara. É o meu pensamento. Não tenha, cara. Não tenha. Porque ele é uma prioridade. Porque você vai ter um gasto mensal de diversas coisas. Vamos lá: antipulga, é, antiparasitas, é, é, alimentação, é, tapete higiênico. Se necessário, produtos de higiene. Produtos de higi... Banho. Se necessário, quando necessário. Cara. É uma, é, é uma escola é, é a mesma coisa do, é. do filho, tipo, pô, meu filho tem um custo, meu cachorro tem um custo como que não pode ser uma prioridade? eu tenho a prioridade do celular de estar de não estar no celular quando eu estou com meu filho ah, para é eu me legal. dedicar para ele e aí a pessoa não tem um filho mas ela tem um cachorro aí que ela faz? ela fica no celular e o passeio desse cachorro ela fez? ela não fez mas o Netflix tá em dia mas o Netflix tá em dia, 50 minutos no celular é aquela ideia de eu ter um filho, né, quer dizer, eu ter um cachorro, chamá-lo de filho, mas até porque na mente talvez de algumas pessoas é, é um filho que eu não preciso dedicar tanto tempo assim, quanto um filho humano que eu não preciso levar e buscar, que eu não preciso, quer dizer, deveria ser, mas acaba falando é um filho, mas é mais fácil, tanto é que muita gente hoje deixa de ter, né, tem a escolha de não ter um filho humano e quer ter um pet. É ter um então, e como é que você vê na filho. tua, como é que você vê na tua escola, cara? A gente fez uma reportagem bem legal lá, mostrou a tua escola é bem estruturada, né? Uhum. Até minha mãe, a hora que estava vendo a, a matéria, ela falou, ela achou engraçado, falou, olha as mochilinhas, né? Que foi é. uma cena que mostrou todas as mochilinhas, todos os nomes. Como é que é na escola, cara? Como é que você sente a galera deixando o pet ali? É realmente uma uma preocupação? sabe ó quero que meu pet se socialize com outros animais é, quero que meu pet viva bem curta ali e, ou tem também a, aquele que meu deixa eu colocar ele na escola e e, e, e acabou me livro no final do dia eu pego é, o que, não, que você sente cara ali no meu caso eu, eu, eu junto essas duas coisas então às vezes a pessoa chega porque ela fala olha se eu deixo sozinho em casa ele vai latir, vai chorar, vai rosnar, vai fazer tá. qualquer coisa lá e o prédio vai, né, o condomínio vai, vai reclamar. Ela vai por uma ou necessidade. Então, é, vai roer, vai, né, bagunçar os móveis, vai zoar todo o apartamento ou a casa. Então eu preciso levar para esse lugar para não perder os meus objetos lá. Mas a gente vai trabalhando esses clientes para para mostrar para eles. Claro que alguns já falam, não, eu sei que ele precisa de algumas coisas assim. Então normalmente até quem já passou por adestramento. Mas é, eu tenho essas duas coisas, de quem faz, porque assim ele vai dar trabalho lá, vai dar problema, vai, ser, vai sair mais caro do que eu colocar na escola. E o outro falou, não, ele precisa de coisas que eu não vou conseguir dar em casa. Tem os tipo dois tenho então. tudo, mas eu não estou com tempo, eu estou de home office, estou trabalhando, então eu não tenho tempo para o cachorro. Então coloca lá. E a gente sempre trabalha em cima dessas duas desses dois pilares. Eu preciso dar o que o cachorro precisa, mas eu também preciso convencer o dono de que aquilo é legal, então eu preciso suprir um pouco dessa parte dele entender. Então a gente chama de escola, a gente, né? Porque eles chamam de escola. Então é o pai de pet, o pai do, sabe? Porque isso faz bem para eles, eles gostam, querem isso. Mas lá dentro precisa o que o cachorro precisa. Então as brincadeiras, o enriquecimento, a sociabilização, né? A, a, a escolha da matilha, a separação entre os cães, a energia que bate um com o outro, porte. A gente vai fazendo isso para trazer tanto a segurança para o cachorro, quanto também suprir tudo aquilo que precisa. E também já tem aquela coisa, quando o cachorro vai entrar, a gente vai conversar com os donos e fala, você está procurando a creche para quê? Né? Ah, porque ele tem problema de comportamento X, porque ele tem problema... Então, ali às vezes nem é o lugar dele resolver esse problema. Então, a gente fala assim, olha, aqui não é para resolver esse problema. Então, esse problema é para resolver com adestramento. Então, a gente indica, passa para mim ou para qualquer outro colega que queira. Né, que, que, que o dono prefira, mas resolve esse problema para ele estar tá apto a frequentar um ambiente desse, que é um ambiente completamente diferente da casa dele, né, até na parte do adestramento também. São muitos cães diferentes, variados, comportamentos diferentes, necessidades, energias. Tudo diferente. Então a gente fica lutando nesse contrapé, um do outro. né? Legal demais. Vamos, vamos falar do primeiro bloco de patrocinador, né? Aproveitar para eles tomarem uma água aí. Tem muito bate-papo pela frente aí. Você que tá acompanhando com a gente aí, já vou ler a, a, as perguntas. Patrícia, já vou ler aqui né que você está comentando aqui. A, a, a mamãe do Lucifer. <laughs> e aí, Pat, Paty, parcerona nossa aí. Cadeira cativa. Vamos lá, vamos falar da Texpats. Né? Importadora direto para sua loja. Olha que legal. Não tem intermediário, tá? Você tá vendo ali a dog, dog ball, né? Um, é um exemplo aí da, da uma bola trançada, um brinquedo interativo, né? A gente tá falando muito de enriquecimento ambiental, tá? E a Texpet é uma importadora que vai direto para sua loja, tá? Ela não vai para distribuidora, ela não tem intermediário. Por isso um preço muito mais acessível. Então, você que não conhece, entre agora mesmo no Instagram da Texpets e conheça todos os produtos. Põe para mim mais um. Vamos falar, ó, mais uma situação dessa, hein? Olha só como as empresas estão focando nisso, tá? Super hug Premium, tamanho 60 por 80, da Fênix, sua casa limpa e sem odores. Produto sensacional, tá? Que já está à venda nas distribuidoras, só que a Fênix, a Fênix é uma fabricante de tapetes. Então você ali que tem a sua loja, vamos supor o Zago, ele tem ali a, a, a escolinha dele, o Fábio tem o um hotel, o Rafa tem o um hotelzinho dele. Pô, quero fazer um tapete higiênico com a minha marca. Dá para fazer? Dá sim. Tá? Por quê? Porque a Fênix ela tem preços competitivos e você não precisa fazer naquela paulada. Tá? Então é uma empresa aí muito legal, tem muita gente, loja com 3, 4, 5 lojas é, procurando a Fênix para fazer a sua marca própria. Tá? Então você que não conhece entre em contato com a Fênix, entra no Instagram lá, Fênix Tapete Higiênicos, conheça toda a linha de tapete deles. Tá? E quem sabe você pode, você lojista aí que está acompanhando você Distribuidor que está acompanhando pode fazer o seu. O tapete do Repórter Pet é feito pela Fênix, tá? Sensacional! Vamos lá, vamos falar da Profeline, que é uma linha da Aventura Pet, uma das maiores distribuidoras Pet do Brasil. Tá? Então vamos falar o um alimento prêmio para gato, mais nutritivo, rico em fibras zinco, ômega 3 e ômega 6. O que, que é legal isso? Ó, você, pode, você sabe que o gatinho ele precisa de hidratação. Né? Então isso é uma ração úmida. vocês que conhecem hein? é Sim. muito importante né a ração úmida para o gatinho Ah meu gato gosta de ração seca, mistura, vale a pena misturar, vale a pena misturar, tá então a ração úmida ela aí eu não sei a proporção, mas ela deve ser 70%, 80% de, de, de líquido né Então ela vai estar tá alimentando e hidratando o seu gatinho. Então você que não conhece ó, profeline Gourmet, Sabor salmão e sabor carne. Profeline é uma marca exclusiva da Aventura Pet, uma das maiores distribuidoras pet do Brasil. E vamos falar desse produto aqui? É, vocês sabem que o mercado aí de para gatos está crescendo muito, né? E eu estava lendo uma reportagem a semana passada que está falando que dentro de dois anos nós vamos ter mais gatos já do que cachorros. Né? Então, o mercado para gato está crescendo muito e a CAT está investindo muito em produtos para gatinho. A gente sempre fala aqui né, do granulado, do granulado de madeira, da sílica, mas eu quero falar desse produto aí que é um aditivo antiodor para areia sanitária. Então, você vai colocar esse aditivo na areia, vai misturar e a absorção do cheiro da urina vai ficar muito mais forte. Então... Quase sem cheiro, tá gente? Não tem jeito. Você vai colocar ali o gatinho vai fazer urina. Não não existe areia milagrosa que não tem o cheiro de urina, não. Não existe isso. Elas absorvem. Tem umas que absorvem 200, 300 por cento mais. Só que você colocando esse aditivo, tá? Ele ele vai ficar muito mais forte a absorção. Então tem muita gente usando, independente da areia que você usa. Tá, então é um produto muito bacana, é um produto sensacional. Estou levando para o pessoal conhecer. E tem gente que fala: pô, Jorge, realmente o negócio é sensacional. Tá? Ele quebra muito cheiro. Então você conhece na Alfapet Granulados Família Cats. Hashtag Eu Quero Cats. Daqui a pouco tem mais? Vê se caiu o Pix aí. Caiu o Pix? Está na conta já? Então não precisa te pagar amanhã. Amanhã é dia 10 já está na tua conta mesmo. Tem certeza que está na conta? Está na conta. Então tá bom. <laughs> É isso aí, vamos ler o que a, a mãe do Lúcifer falou. Vamos lá, olha lá, a Patrícia. Muito importante vocês citarem sobre o enriquecimento ambiental de alimentos. Para cachorros ou pets que consistem em oferecer alimentos de forma mais desafiadora e estimulante, como brinquedos interativos ou pratos de alimentação mais lenta. Ali eu acho que ela está falando do, do slow food, né? Uhum. É, hoje a gente tem isso é legal a evolução por exemplo um cachorro que come muito rápido a gente tem a tecnologia trazendo isso hoje Comedores com dificuldade Sim. comedores elevados né Sim. isso isso é válido né é válido é válido porque isso daí na minha visão e na minha opinião é só encontrando solução para um grande problema por quê eu posso jogar numa grama eu posso espalhar pelo chão da minha casa limpo ele né óbvio e espalho por ali. Tá. Enriquecimento ambiental. Por que, que ele existe? Ou pra que ele foi inventado? Você sabe me dizer? Para animais de zoológico, que vivem em jaulas, que não podem passear, que não podem interagir com humanos de forma diária, de forma correta. Então eu ponho uma caixa que parece uma zebra, com carne dentro, para que aquele leão rasgue aquilo, interaja Olha, e gaste energia vai é um pouco contra o que a grande maioria das pessoas pensam. Então, quando um leigo fala sobre, vamos fazer enriquecimento ambiental para melhorar a vida dos nossos cachorros, eu falo, não precisa, cara, é só você pegar esse tempo que você fica no celular e usar para melhorar a vida do seu cachorro você mesmo, leva ele para dar um passeio, leva para ele fazer uma atividade física, leva... ensina ele a comer na tua mão, você e o seu cachorro para poder ele seguir, ensina a passar no meio das suas pernas, ensina a ele a subir numa mesa e voltar para você. Ensina coisas, não entregue para objetos o que deveria ser responsabilidade hum. sua. Mas essa é a minha visão. Meus cachorros não têm enriquecimento ambiental a não ser alguns ossos, meia dúzia de ossinhos lá para que eles possam roer roer, e, e utilizar aquilo como uma forma de. Um pouquinho, um pouquinho de paz na eu cabeça entendi. deles. entendi, eu entendi tua visão. Mas, mas por exemplo, uma pessoa que, que, que não tá em casa o dia inteiro, uhum. uma pessoa que viaja, uma pessoa que. Uma bolinha dispensa, por exemplo, até, não vamos falar nem de brinquedo então, vamos falar de uma caixa de ovos, uma cartela de ovos, Legal. que você pode colocar ração ali, colocar bolinhas em cima, tá. estimulando a caça, para ele bater, tudo. Beleza. Vamos lá, uh, Isso é esporádico ou isso é corriqueiro? Isso acontece com frequência ou não? Esse tipo de necessidade. Depende da situação de cada um. Tô falando de uma pessoa que, hum. que trabalha de manhã, tá. que sai às sete horas, horas, numa... tá, tá, tá é ah, é? horas da manhã e volta 7 sete horas da noite. Você quer responder essa? Vamos numa. Você tá. Você tá muito maldoso. Vamos, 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 nessa situação. Não, mas é nessa situação. Tá? Não tenha cachorro. Aí, sete horas da manhã e volta 7 sete horas da noite e não tem a cachorro. Tá. Existem diversos estudos que provam e corroboram e mostram que um cachorro pode ficar sozinho de seis a oito horas. Mais que isso, você está fazendo. Judiando do, do cachorro. A gente pode aí, depende do momento e do... de onde for falar, maus tratos. Porque não existe. <laughs> Chama a mulher lá! <laughs> Porque não existe. Cara, real, não existe, não, te... não existe uma ferramenta, um material ou algum enriquecimento ambiental. Seja ele qual for, porque que fique são. Que essas horas todas. Que fiquem 12 horas. Concordo. Ponto. Ponto. Quando a gente vai falar sobre enriquecimento ambiental, o legal é falar que as pessoas às vezes só veem o enriquecimento ambiental como o, re... o alimentar. O alimentar é um dos. Um dos. É. É. Né? Aí você tem o cognitivo. Aí você tem o social. que O cognitivo. Ensinar o cachorro a fazer alguma coisa. É. Social. Sair, passear, interagir com outras coisas. O físico, fazer o cachorro subir em alguma coisa. Ele comentou sobre isso. Você tem cinco tipos de enriquecimento ambiental que você pode fazer. E não necessariamente você precisa de materiais para isso. Entendi. Tá? E o material, de... ele vai te ajudar numa, numa situação dessa. Sim, então, tipo assim, sim, pô, sim. que nem... Sim. É, vou pegar uma situação minha. Quando, aonde que eu faço? Sei lá, eu vou para um casamento. Eu vou arregaçar minha cachorra. Vou arregaçar. Vou, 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 <laughs> vou sair com a minha cachorra. Vou fazer um bom passeio com ela. Um bom passeio real. Cansar. Tá? Com, com o enriquecimento ambiental que eu vou é, é, levar para ela ali, vai ser o social e muitas vezes o físico, para ela subir, descer em algum lugar, subir escada tá Beleza. Quando eu chego em casa e eu vou sair para esse casamento, que eu vou ficar muito tempo fora, sei lá, eu vou sair 7 da noite e eu vou voltar às 3, 4 da manhã, 5, 7 da manhã, vai. Aí eu vou fazer um enriquecimento ambiental alimentar para ela com uma comida congelada num Kong. Pra hora que eu estiver saindo, eu colocar ali. Então vou aumentar, vou potencializar aquilo que eu já, já tinha feito. Tá? Agora, eu não faço nada, não levo passear, nada, nada, e só ponho comida na Não, eu entendi, eu você entendi. Viu entendi. Que ele falou, eu, é, é que é, é corriqueiro, acontece eu de vez em quando. Eu entendi, é que assim, você me explicando aqui, não é que um brinquedo ele seja prioridade, não é que prioridade. Ele não é o, o principal auto, ato ali do enriquecimento ambiental. Não. Ele pode complementar. Exato. OK. Mas não vale de nada se você, que nem o Fábio falou, se você não passear com o teu cão, se você não ensinar ele ele, ele. ele supre ali alguns minutos, algumas horas, de repente você está com uma visita em casa e, Bastante. e, e, e ele. Um você colocar na vale. Isso, um caço, isso. É. Ele, uma caixa, ele, própria caixa. De ele supre corte. aquela necessidade momentânea. Mas ele não pode ser o principal elemento. elemento. Isso Ele não, não, não pode ele ser o principal. Ele substitui isso, o relacionamento. Isso. Quem Entendi. lembra do caso do, do caso do Chico que comeu a cama um colchão, lá, lá. o colchão? Então, aí todo mundo caiu matando. Ah, não tinha enriquecimento ambiental, não tinha enriquecimento ambiental, não tinha enrique... <laughs> Só enriquecimento ambiental você resolve aquele problema daquele cachorro? Claro que não. E aquele colchão foi um belo enriquecimento ambiental pra ele. É. Puta enriquecimento é. ambiental, aquele colchão. Mas tem uma, uma coisa que eu falo e, e parece até um pouco de demagogia, sabe? Eu falo, cara, ter cachorro é tão simples, cara. É tão fácil. É sério, não precisa de um monte de coisas que hoje em dia empurram ela abaixo para as pessoas. É o famoso se eu soubesse disso antes. Que é? Cara, o seu cachorro precisa comer, ele precisa fazer exercício físico, ele precisa ter uma interação social, ele precisa ter abrigo, ele precisa ter descanso. Se alimentar, beber água, tá tudo bem. Quando eu entendo como isso funciona e eu entrego isso para o cachorro, eu não espero ele procurar, eu não espero ele comer o canto da minha parede para eu poder dar um osso para ele, eu não espero ele ficar girando que nem, que nem louco na minha sala para eu poder fazer um exercício com ele. Eu me antecipo, eu mostro para você o que você tem que fazer, eu não quero que você me mostre o que você tem que fazer, porque muitas vezes você não sabe, você não sabe. Eu tenho um filho, um de 16, outro de dois anos e meio, e muitas vezes o meu filho tá às oito e meia da noite, mais ou menos, correndo que nem louco. Eu falo, tá com sono, velho, vem aqui. Põe na cama e dorme. Quando na verdade, se eu perguntasse pra ele o que você que quer, eu quero jogar pong-pong, eu quero jogar não sei o quê, eu quero jogar bola. Não, você não sabe o que você quer. Você quer dormir. Então vamos dormir. É a mesma coisa que acontece com o cachorro. É simples, só que hoje vai cair naquilo que eu falei para você. As pessoas estão tendo cada vez menos tempo e atenção para o que eles precisam. E aí isso acontece o quê? Tuxa alguma coisa na criança é tela toma aqui teu celular toma aqui teu celular então mas isso Fabião é, de, é devido cara correria do dia a dia novo é a, a loucura Vamo, que a gente vive vamos hoje, pegar né? vamos pegar né? o que né? ele falou é, não vão, tenha não tenha não tenha e aí, e aí vamos lá hoje né a gente tem aproximadamente 58 milhões de cães no Brasil aproximadamente tá número em domicílio né essa é, o número cresceu muito é. né é, da pandemia pra cá é. A gente chegava em quase 50, 40... Bom, beleza. Sabe por que que tá aumentando o número de gatos? Tem a nossa... Eu... Menos menos trabalho, é isso? Porque as pessoas acham que gato dá menos trabalho é do isso, que o né? cachorro. Elas acham. E elas acham, então. Uhum. Elas acham. E o enriquecimento ambiental pra ga... aí gato... Vamos... Não, é... Não estamos falando de gato, mas como eu vivo isso dentro da minha casa 24 horas por causa da minha esposa... Inclusive a tua esposa vai estar aqui a semana que vem, né? Você sabe, né? <laughs> O enriquecimento ambiental para gatos, e, e aí você baseado na metodologia que ela usa, que ela não é a favor dos gatos saírem bom, mas aí é uma parada. Sim, é o indoor, com... cara, mas é outra, é outra é uma... pegada, é outra espécie, é outra espécie, com, espécie. Outra, com outras necessidades. Isso. é O enriquecimento ambiental para gatos é muito mais complexo do que o enriquecimento ambiental para cães. Por mais que sejam os mesmos cinco elementos, mas ele é muito mais complexo de se aplicar. Muito o, mais. o gato é mais meticuloso, ele é mais. Isso é pro capítulo da semana que vem. Porra, <laughs> é. porra não vai nem dar o spoiler é mesmo, Não vai dar nem mais o spoiler, cara. Que a semana que vem nós vamos fazer uma mesa com, com as gateiras aqui, é, né? É legal. Então a ideia é essa do podcast agora. Você que tá acompanhando, a gente vai fazer mesas aqui, né? Então estamos estreando aqui com esses caras aqui, especialistas em comportamento canino. Semana que vem comportamento felino. No outro nós vamos ter veterinários com biólogos, nós vamos debater. Então o assunto é esse. E nem sempre a gente vai cair na mesma na mesma ideia. É, sim. Né, na mesma. Ter ponto de vista diferente. Exatamente. Eu tenho eu tenho um ponto de vista. eu tô aqui de tutor. Uhum. Eu não tenho eu não tenho um por cento da experiência de vocês. Né? Então para mim o Fábio falando aqui o enriquecimento ambiental para mim é isso, é o produto, é a bolinha tá... e já tá mudando meu conceito, porra realmente, é, mas o enriquecimento assim... ambiental pode ser também uma, uma, um cabo de vassoura no chão, e isso não é minha cachorrinha a pular, vem, vamos lá, vamos brincar go, go, no... é, você trabalha não o que eu é trabalha que é em um em enriquecimento a... ambiental físico físico, aí você trabalha a sua cachorra você pede para ela uma comunicação ativa Olha aqui, ó. Vamos juntos passar por esse desafio. O cachorro gosta muito disso, né, cara? É, é você tem pra TV comigo já, cara? Eu tô malhando eu... ela. eu eu, eu, ouvi, <laughs> eu, ouvi, eu, ouvi, eu ouvi você falando um negócio, mas eu quero terminar sobre, sobre o enriquecimento ambiental. É, você tem medo de falar dono? Ou você assumiu o tutor só por assumir Não, mesmo? Filho, não É normal? Normal, no eu meio... não, só, acho pra... que... só uma dúvida ah, minha. Não, não, não. De, só uma dúvida de, minha. nada mesmo TV, rádio e tal. Sim. Tal. No começo eu, eu pegava muito, falava, ah, dono, né? Uh -huh. De peste, você, tá, você, é você já foi podado? Já foi tomar uma bronca? Não, não, nunca tomou? Não não nada. Eu, eu, eu acostumei mesmo a falar tutor de pet né? Uhum. É porque e... isso tem muito a ver com a softização, né? o amolecimento é. da sociedade também. Tá? Então os termos, eles começam a ficar cada vez mais moles para que a gente possa ter facilidade é, maior de entender a, a, coisas. A gente, Fabio, é... por tá numa TV às vezes, por Sim. Tá numa rádio, tudo a gente tem que se privar um pouco do que eu do, Por isso que eu perguntei, por isso que eu perguntei. É, essa semana tem é, é que é entendeu? e fiz uma cagada. Eu fiz uma cagada ao vivo. Eu tava lá conversando tal, falando do hospital veterinário, que o hospital era top e tal. Eu falei, gente, não perde nada, o hospital é top. Não é aqueles hospitais que faz tudo nas coxas. Eu falei assim, acabou, tá velho. Eu falei, nas coxas. Tá. Cara, o meu Instagram choveu. Mas de zoado, nas coxas, caca, nas coxas. Eu cheguei em casa, minha mulher falou: você viu o que, que você falou? Eu falei, o quê? falou, nas coxas. Eu falei, tá, nas coxas quer dizer que é feito. É. Ela falou, cara, não pode mais. Eu falei, como não pode hum, mais? É isso, cara. Aí depois eu tava correto, conversando tá gente... Aí eu tava é. conversando com o diretor da TV, ele falou, Jorge, tenta Nas eu coxas. Não. Eu falei, cara, mas eu falei um negócio tão. É. é que é normal, né, cara? É aquela parada. Entendeu? Então eu tô. Você é, tá, tá seguro. Né? É. Não, é, é, não é... eu não tô, não. É cara, dif... é, uma é difícil, cara. Que é... é difícil. Pra é... gente que tá na comunicação e a gente leva tanto tempo. Você sabe a história, você sabe a minha história, a minha história cara. História, mas 7, 8 anos aí. A minha pergunta foi muito inocente, não eu entendi, eu entendi mesmo. Você eu entendi. entendeu? Então, assim. Porque é... eu sei que às vezes a eu gente. Eu não, não mudei, o, o tutor eu não mudei por medo, mas tem certas coisas que hoje eu evito falar para não tomar um. Então, um cancelamento, é, cara, porque hoje a galera tá esperando. Você uhum. é alvo, você né, é tá? alvo, cara. A galera tá esperando, é pelo em é ovo, cara. É isso, é isso. É o medo, cara. E a gente é a emoção mais primitiva é, e é a que melhor funciona para manipular E, um e massa. a gente na comunicação, o oh, oh, Fábio, a gente que tá exposto em rádio, TV o tempo inteiro, não, vocês também são da comunicação. Mas assim. Só que é independente, o... né? Comunicação é independente. Isso, é. é isso que eu falo. que ass... é... não tem marca nas suas costas, o... é a sua marca. É, né? o... é. é. O, o, o Rafa já tá ligado no que eu tô falando, porque o Rafa faz... fez bastante TV, ainda faz, né, Rafa? Tudo. Então você sabe como é que é, você tem que podar algumas coisas que você vai falar você acaba se se podando uhum. ó eu não posto no, no meu store o time de futebol sim eu tenho um contrato que eu não posso postar o time de futebol no meu store eu não posso falar de política sim mas isso eu é eu não assim, posso porque falar porque de religião assu... é porque você assumiu isso né você é isso entendeu então posição, assim, por que de... cara eu tenho São Paulo eu tenho Corinthians eu tenho Palmeirense, eu tenho Santos eu tenho, tenho Flamenguista que me uhum. segue tudo bem entendi. mas é que isso eu não, posto entendi. pô, campeão não sei o que nós estamos num ponto, ah, porra, vou parar de seguir esse cara, vou parar de seguir esse cara, vou parar. É louco, né? Cara, Mas, eu tomei. Eu, falando, é? falando disso, né? Eu tomei uma reiterizada forte. Tipo, forte, eu perdi quase 30 mil seguidores. 30 mil seguidores. Quase 30 mil seguidores. Quando é, foi reconhecida a raça rastreador brasileiro, uma raça nacional, uhum. né? Que. A, milhões milhões óbvio que não mas muitos anos para esse reconhecimento acontecer uma raça tão importante para o Brasil foi reconhecida e o ex-presidente nosso ganhou a raça e eu fiz um post hum. falando disso cara mas eu tava enaltecendo a raça e agradecendo pelo pela porque eu tenho um cão dessa raça tá. e, tipo as pessoas que viram aquilo nascer e acontecer foi uma puta vitória Pro Brasil, cara. É, você não Enfim, tava falando de política. Eu não tava falando de política, mas, consequentemente, quem fez isso e quem tava por trás disso era quem era. Cara, eu perdi 30 mil seguidores, velho. Certo. Agora vai uma pergunta também. Inocente da minha parte. Como você se sentiu? Mal? Ah, mal. Mal não, né? Mas, tipo, o que? uma das coisas que eu falo é quem não. Se não é pra somar, é. que se é pra dividir, que sabe aí, aí eu gosto do ninja. O poderosíssimo ninja, você já viu? Você yeah. já assistiu? Vocês nunca assistiram o podcast do, do, do Ninja? Como é que é o nome do Ninja? Ah, o do Ou... cara do basquete. Do basquete? Ah, é, ele dá um... Aí é, aquele cara. Lugas Viega, lá. Viega, ele ia virar e falar assim. Ele ia literalmente falar assim. Que se foda, saiu, não é pra te seguir. É. Tchau, o cara é... é, não, é, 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 é. Mas às, às vezes falta isso. Sabe por que eu tô perguntando essa Às as vezes coisas, falta porque isso. Porque eu vejo vocês, assim, vocês são grandes na mídia, né? E, cara, eu tô ali fazendo o meu e falando o não, que eu, eu, eu acho também certo. Também é. E, mas, enfim, em termos de volume. E onde que eu queria chegar, eu falei sobre medo, eu falei sobre você se sentiu mal, e eu vejo muito isso também, as pessoas... Se abrindo demais e se dando muito... Uh, uh, ibope. Não é isso. É entregando muito a sua vida para que os outros tomem conta. É verdade Que, isso. Te, que te orientem. Você não pode, você, você tem não razão. pode, você pode. Você, você tem, tem que razão. ter medo de falar tal coisa. Você não pode não hum. sei o quê. Cara, e isso vai ser... E tá deixando a gente cima pessoas. do muro, né? E isso você tem medo de falar. Hum. Isso você tem medo de olhar. Hum. Isso você tem medo... Cara, que mundo é esse que tá desse jeito? E recai em cima dos cachorros. Recai em cima dos cachorros. Por quê? Você não pode falar dono. Você não pode usar enforcador. Você não pode usar guia unificada. Você não pode usar colar eletrônico. Você não pode não sei o quê. Você não pode não sei o que. Você pode só dar beijo na boca. Você pode só dar petisco, é só usar peitoral. Ah, pra puta que pariu, velho. E aí, onde é que a gente chega nisso? Onde é que a gente chega? Aí começam os outros tipos de problemas a acontecer. Como já aconteceu, eu tenho certeza que aconteceu com esses dois aqui, porque eles são vé de guerra. Que é assim. Olha. Eu só usei peitoral e petisco, mas não tá dando certo. Será que tem como a gente fazer de outro jeito, mas não mostrar para todo mundo? Não mostra que meu cachorro. Não mostra não tá que usando. meu cachorro. Já aconteceu com você? Não. Já. Já aconteceu com você? Acontece. Pô, velho. Como do outro lado também, né? Sim! Não sim. só, do outro lado também. Tipo. Mas aí vai... Eu acho que vai muito, não da pessoa, e sim. E aí a gente vai voltar do que nós já comentamos aqui há, há poucos momentos. A informação hum. que veio, de quem veio, foi mal passada ou passada não aceita. Uhum. E aí a pessoa vem, tipo, ó, não resolveu, daquele jeito com aquela pessoa. Por quê? Ah, sim. Se aquela pessoa. É, eu vou, vou falar uma coisa que eu até falei hoje no meu grupo de mentoria. É, eu atendi uma vez um jornalista e ele virou para mim e falou assim: Rafa, tudo que vou... Ele falou assim: desse jeito, não minta para mim. Tudo que você falar, eu vou acreditar. Porque eu não manjo nada de cachorro. Se eu vou ali para aquele cara e falo um monte de merda para ele, ele vai achar que é verdade. Uhum. E ele vai fazer aquilo. E aí vai dar errado. E o que ele vai fazer? O Fábio, o seguinte. O Rafa falou, e para mim até o momento isso era verdade. Então ele foi atrás de uma informação, e a informação que veio para ele foi uma informação errada ou falsa. Então é muito difícil quando a gente pega. Ambos hum, os lados. Ambos né? os lados, ambos é. Ambos os lados, lados né? não tipo, tem ó, tentei, não. tentei no pau e não deu. É. Tentei no petisco e não deu. Tentei no sei o que e não deu. Ah, peraí, senta, vamos entender. Por que que não tá dando? E aí foi quando eu fui atrás de entender o por que não dava para cada tipo de pessoa. Por que, que não dá? Por que, que essa pessoa não consegue? Por que, que isso? Por que, que aquilo? Porque, cara, do mesmo jeito que nós sabemos que é, é resolvido de uma forma e também de outra. Pode ser resolvido? Por que, que nenhuma das duas formas deu solução para aquela pessoa? É por isso que ele não quer. Porque ele não quer. E aí você começa a entender. Ah, não é que não resolveu. É que tem coisa que é da pessoa é. e a pessoa não vai resolver. Ou falta elemento de ação também dessa pessoa. Eu ah, quero que eu... ele resolva. Eu tenho o cachorro, eu tenho o dinheiro, eu tenho a vontade de ter o meu cachorro bom, mas eu não tenho o que eu empenho. Pode acontecer ah, também. Sim. É. O que, que, eu... que é engraçado que chamou a atenção no que você falou? Foi que a gente não, não, não trabalha assim. Por que, que esse cachorro não deu certo? Né? Numa técnica ou em outra, mas por que, que não deu certo com uma pessoa, X? É porque o cachorro dá né? certo. É porque o cachorro dá sempre dá certo. certo. Se você souber como fazer, ele dá sempre certo. Né? Mas a, a diferença está na mente humana, de como ela enxerga, de como ela ah, se dedica. De como a gente estava Ela indo participa disso. Sexta-feira. Fizemos um caso com uma Gravando. cachorrinha, gravamos com uma cachorrinha bem legal. Uh, o Jorge falou: Essa cachorrinha, eu falei: Cara, Essa cachorrinha na minha mão ia virar uma máquina. E a cachorrinha na mão de quem tá vai virar um problema. É verdade, você falou: Falei ou não falei? Falou: Essa cachorrinha na minha mão hum, virou uma hum. máquina. Falou: Essa cachorra é ótima. Ele falou assim: É ótimo. É. Cachorro é um avião. Mas quem, quem tá não vai quem aguentar. Quem tá vai dar problema. Mas acontece muito isso. Né? E aí vai entra muito... muito no problema, tipo assim: E aí deu problema. Ok, resolve. Cê, você deve pegar muito isso, Sim? resolve Nossa. aí, e aí o problema na creche é uma coisa. Sim. Aí a hora que chega em casa. É outra história. É outra história. É outra história. É outro e cachorro. Indivíduos e ambientes alteram comportamentos. Uhum. É, mas a gente tá falando hum. de multi-indivíduos. A gente tá falando de um marido, de uma esposa, de um filho, de um cachorro, ou dois cachorros, um treinador que não consegue, ou não, com, não tem acesso a todas essas informações, fica só com o que você disse sobre. Poucas verdades, poucos punhados de verdades. O que você disse é fantástico, cara. Uhum. Nunca é toda verdade. É isso. É <laughs> isso. Nunca é. Meia verdade. E, e, quando, e quando é, é em verdade, né? Deixa eu, é. deixa eu ler o que o Bruno, Dog Coach, mandou aqui. Tá mandando várias mensagens. Um abração, Bruno. Obrigado por estar tá participando, tá? A experiência me mostrou que cães geram uma dependência absurda nas pessoas. É, esses viciados em cães são os piores são os piores tem um cão não vive bem com eles e decide pegar o segundo o terceiro inferno total então é isso que ele tá falando né que realmente o, o causa uma dependência dos cães o cara não resolve o problema e ainda tá pegando o segundo Exatamente o, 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 o terceiro né um segundo cão para poder interagir e melhorar o comportamento resolver é, o problema do primeiro, é, é. primeiro já ah, velho, pega pega o segundo que pega o segundo que, citarado, o segundo que melhora é. né é só que eu sempre recomendo, se você não tem um cachorro bom, educado, o primeiro você vai ter dois trabalhos, vai ter dois problemas, vai, ter, vai dobrar tudo. Deixa eu é. ler o que a Agatha falou aqui. Primeiro a Agatha chamou o Rafa de chatão. né Ela é. colocou aqui, é o tudo, Rafa é, tudo é um chatão, meu. mas são as patadas dele que mudam a nossa forma de pensar. Legal demais. Ela colocou aqui, ó, a educação canina, né fazer um EA alimentar, é isso? É, que... é, é, é o enriquecimento de... alimentar. Né? Ambiental. É, ambiental vai mais além do que somente gastar o tempo do cão. Né? Está relacionado ao sistema dopaminérgico do cão. Trabalhar para comer, liberar hormônios que causam satisfação e prazer. Né? O Pedro Cavalho aqui, mandou aqui parabéns a, toda, a todos vocês e a toda a equipe, está mandando um abração. E a Agatha comentou de novo aqui. Ó, educação canina, uma das necessidades básicas dos cães, que é muito negligenciada. E é a resolução de problemas. É o básico que ninguém faz. É aquilo que o Fábio falou, né? É, é tão simples ter um Ter um cão, né, Fábio? É bem simples. Mas, cara, eu acho que para tudo, né? Se a gente fizer o básico bem feito. O passa dinheiro, de ano, não é? Passa dinheiro. de ano. Não inventar tanta coisa, né? O básico bem feito passa mas, de ano. Vamos lá, agora. Deixa eu falar do lado do tutor, né? Eu, mas, assim, sabe o, que, o assunto que não, não fechou? Ah, vamos o lá. de enriquecimento ambiental. Fala. Que foi assim: é. eu abri. Falamos, mas Falamos, não fechou. Fala... É, vamos lá. Que é o um enriquecimento ambiental tradicional usar e visto somente como o alimentar ou tá. o de procurar coisas ali. Tá. Como o pet ball, que você disse, né? Dispenser é, ali. É, o dispenser, as bolas, os... Isso, isso nada mais é do que a solução para um problema que vem de uma outra... De um, de um outro tipo de, de situação. Como, por exemplo, se eu não tenho muito tempo no meu cachorro, putz, reveja essa, essa hipótese de você tê-lo. Uh, não tenho manejo com o meu cachorro, procure estudar um pouco mais então. Então a, a, a indústria ela vai querer resolver problemas resolver problemas que muitas vezes só, só acontecem por conta da falta de conhecimento. Entendi. Entendeu? Mas assim não é que está, está exclusa a ideia de eu alimentar o meu cachorro entendi. de uma forma Nem, diferente, ou passear tá, diferente do tá meu cachorro. A não está indústria, não é isso. Não, não tá é isso. Existe, existem formas né e simples no dia a dia de, Exato. de de ter um enriquecimento Exato. nenhum momento está negando falando não não é legal uma bolinha não é legal até porque você tem na tua ou na, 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 na tua escola tudo tenho, né isso tenho. que eu tô falando mas não é o principal é que nem eu falo da ração a ração é o alimento principal o petisco não é então você o modo de dizer, né? Que eu um falo complemento, assim, né, não, né? é um complemento, né? Então é isso que você tá falando. O principal ali é o dia a dia: é como você passeia com o teu cão, como você interage, como, né? É que eu acho que a gente é preguiçoso, né, cara? Mas é em relação a isso, é se a gente, se a gente parar é. mesmo para é, poder é. analisar, cara. Eu, eu, tô, eu tô te falando, como, como tutor mesmo, cara. Assim, às vezes eu chego em casa, puta quebradão, cansadão, puta, acordo quarenta da manhã, chegou 8 horas da noite. E eu dificilmente vou parar para brincar com o meu pet. É a realidade. Eu acho que é a realidade da grande maioria. É. Né? você vai pegar uma bolinha, vai jogar uma vez, jogar, jogar a segunda, a terceira, você já foi tomar banho, meu amigo. É isso. É verdade. Então é falta realmente. É é, falta realmente você ter o, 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 o raciocínio pré É, né? é vou sair do automático. Você saiu né? do automático e você faz o que precisa ser, precisa ser feito. Nós somos adestrados a seguir facilidades. Eu vou bater nessa tecla até o final. Verdade, verdade. A gente é o chega... remoto, é, é o. É o é. micro-ondas, é a comida pré-feita, é tudo, cara. Então, assim, se a gente olha para um indivíduo que a gente se comprometeu, jurou que ia dar o melhor para ele, que ia amar, porque o efeito de amar de um ser humano não é fazer o que eu quero e sim o que eu preciso fazer. E isso que eu chego agora. E aí? Qual, qual a desculpa que eu, Fábio, tenho para os meus sete cachorros? Então, se eu olho para cara daqueles fila da puta e falo assim: e aí, rapaziada? Ou sou eu e minha família, ou não é ninguém. Só que a minha cabeça, ela tem um peso extraordinário no travesseiro quando eu não faço o que precisa ser feito. E eu detesto de pesado. Então é assim que eu, Fábio, funciono. Eu falo, cara, se eu assumir sete bichos na minha casa, irmão, sete bichos na minha casa, mas nem que eu durma às cinco horas da manhã e acorde às seis. Mas nem que eu faça isso. Eu vou fazer o melhor por esses cachorros dentro da rotina que eu tenho. Quanto trabalho já não deixei de pegar por causa dos meus cachorros? Cara? Sim, verdade. Verdade. Quantas viagens já não deixei de fazer por causa dos meus cachorros? Verdade. Quantas pessoas já não deixei de visitar porque eu precisava seguir uma coisa com meus cachorros? E agora alguém falar que um ou dois não é possível ou realmente não é possível e aí reveja ou faça direito, aprenda como fazer e faça. Tira a bunda da cadeira e faça, velho. Não, eu acho que eu acho não, cara. Eu posso te falar como tutor que é uma falha grande nossa. Grande, não, não estudar, às vezes, o pet que você vai ter. É, sabe o que, né? que é, um... Uma coisa é você comprar porque é gostoso, tá? Você comprar porque é gostoso um tênis novo, um óculos da hora que você gosta. Você comprar um relógio legal que você gosta, um celular bom que você gosta. E você, no celular, no caso, não saber usar 5% do que ele te oferece. Mas tudo bem. Mas, mas tudo bem, Você troca, né? Mas é isso que tá acontecendo com o bicho, velho. É isso que tá acontecendo com o bicho, me desculpa aí, mas é o que eu vejo. Não, correto, cara. É, é, é legal você falar isso, é legal você passar essa visão e essa realidade pra gente, né? Porque tem muita gente que tá ouvindo agora e tá se identificando. Tá falando, realmente, quanto tempo eu não passeio com meu cachorro? Quanto tempo eu não vou no parque com meu cachorro? Eu vou tentar colocar um contraponto aqui? Vamos lá. Claro que Deve. Por, mais, por mais que esteja real, isso é uma realidade, né? A falta de tempo, a falta de, de empenho, né? de dedicação pro, pro animal. Mas eu também tenho percebido, não sei se é porque a gente está na, na última linha, né, da pessoa que procura ajuda, uhum. mas que tem aumentado muito a procura por ajuda e saber exatamente o que, que a pessoa tem que fazer, o que o cachorro quer. Sim. Então eu acho que isso é muito legal porque as pessoas consciência. De alguma é. forma estão se conscientizando sobre isso. E eu tenho clientes maravilhosos que que vêm procura que se dedicam, que fazem e que, Sim. sabe, que procura que fala e, e gente assim, sabe que já tá às vezes no segundo, terceiro cão né, já de gerações e, e fala meu, já sei que eu tenho que fazer tal coisa. Gente que já procura, falar eu quero achar um cachorro, então eu quero que você me ajude a escolher o cachorro ideal para o perfil da minha então, família. Talvez a molecada nova também tá vindo com chip novo já com essa consciência. Então tem né? um, um pouquinho disso, sabe? De algumas pessoas já até, até de repente já passaram por, por, por orientação profissional de falar assim: ó, não, eu sei que eu tenho um perfil de família. E agora mudou, sei lá, meu filho saiu. Agora eu tenho um neto, agora não tá, tem mais gente em casa, alguma coisa assim. Eu vou ter um cachorro novo, então eu preciso pre procurar o perfil correto de cachorro para o perfil da minha família, para a coisa bater. Então, se eu tenho uma família que tem tempo, que gosta de lidar com o cachorro, que tem disposição física e tal, eu vou pegar um cachorro que tem energia, que eu vou lidar com ele, que eu vou passear, que eu vou, sei lá, praia, que eu vou, né, parque e tal outro gente que, né, de repente fala assim, não, eu já não tenho mais a idade que eu tinha antes e tal, eu tô mais tranquilo, eu preciso de um cachorro que não tem tanto gasto de energia assim, tanta necessidade de gasto de energia, que é um cachorro que uma coisinha mais simples já resolve, não é um border collie da vida que é inesgotável Então, tem, tem, acho que tá aumentando isso, é claro que tá aumentando exponencialmente do outro lado, né, porque a quantidade de cães e de, e, e de coisas ruins também que a gente vê vendendo por aí mas tem uma galera legal que está se conscientizando eu acho que é interessante também de repente tem gente assistindo que é desse daí que fala meu eu me conscientizo sim eu entendo que o cachorro é legal, legal que eu preciso participar que eu consigo né tem gente que faz questão cara que faz não eu o cachorro é meu ele vai passar sou eu quem vai lidar quando sou eu o cara que acompanha a aula o cara falou não no meu serviço eu já tiro esse horário aqui x eu tenho um cliente que ele já falou não Amanhã, toda do, da, da quarta-feira é nossa, porque eu Confiança, sei que é pro meu né? cachorro. Né? E é. tal. Então tem gente vindo para esse lado, entendendo. É bom você falar é. isso, né? Esse... É, porque é, sim, é, tem é, é, os dois lados. Tá com muita dificuldade aqui, mas já tem gente mostrar. se conscientizando, né? E os é. que estão se conscientizando e correndo atrás e fazendo acontecendo são os que estão tendo resultado. São, sem dúvida. A... a... Agatha. Duas pessoas que falaram aí, a Agatha e o Bruno, eles eram meus eles eram meus alunos, são adestradores. Olha ah, que uma, legal. Viraram adestradores. O Bruno é rei de Recife e a Agatha, é rei de Minas lá. Sabe é de que eu Minas. passei por uma situação com a minha cachorrinha? Ah, o Fábio conhece bem a Layla, né? Uhum. E a Layla sempre foi antissocial com outros animais. A Layla nunca brigou com ninguém de gente assim, nada. Mas com outros animais, é uma dashboard que ela levanta os dentes, ela vira um Doberman, cara. E eu, na minha cabeça, falei, cara, eu vou ter que mudar isso nessa situação e eu comecei a andar não façam isso não sei se está certo ou não comecei devagarinho coleira sem coleira coleira do meu lado tal bom hoje a Laila ela, ela entra eu abro a porta eu falo vamos eu falo para ela para no elevador ela entra no elevador ela sai do prédio até o portão onde tem que parar eu falo para ela fica olhando para minha cara cara até eu falar, vamos ela vai eu vou no parque com ela cara ela entra no parque com a. no, no, no cachorródromo ali. Ela brinca, eu fico do lado ainda supervisionando, mas ela brinca tal. Eu consegui devagarinho, sim, é, sem um adestrador, sem um especialista, mas com as dicas que o, que o Fábio me deu, eu consegui devagarinho e condicionando ela. Então, aquilo que você falou: a paciência, sim. né? Sim. a técnica. Posso ter errado? Repetir, posso ter errado, cometido alguns erros, sus, mas eu percebi que com a paciência, com a técnica, com, com, com a boa vontade, eu consegui mudar. Direção, né? Eu consegui mudar ali o perfil dela. Só que tem um detalhe. Aí vocês me falam, ela faz isso com. Com você. É. Com, a, você com é... a minha esposa, ela tem que descer na, ca, na coleira. E, cara, se ela vê outra cachorra, ela vira. O mesmo cachorro de antes, antes. Por que isso, cara? Você quer? Alfa? O Quando isso acontece com a gente, né? Uhum. O cachorro só funciona com você, na comigo nossa não mão, não... Perfeito, na, né? cachorro não ah. funciona na sua mão, né? Quem treina, colhe, né? Quem planta, colhe. Quem não treina, Entendi. como é que vai colher o que não foi plantado? É. Então minha esposa então, teria que fazer o mesmo processo que eu fiz. Isso. Porque são, o, o cachorro ele, vê, ele enxerga o um mundo um pouco diferente da gente. Na verdade é bastante diferente, mas só nesse caso para você entender, o que acontece é que o cachorro muitas vezes ele é hiper específico ou específico. Então não é o que acontece com você vai acontecer com o João. Exato. E aí ele tem duas formas de viver. Assim como nós temos. Por exemplo, Sim. o Jorge que está aqui hoje no podcast não é o mesmo Jorge que tá do lado da esposa, da não, filha. De forma nenhuma. É a mesma coisa o cachorro. Da mesma forma que ela está do seu lado de um jeito, do lado da sua esposa ela está de outro. Porque você tem alterações emocionais que são, são, são vinculadas a âncoras, né? Cada um tem uma âncora. Crenças, âncoras, né? É. Mas e contexto, é né? Depende. Contexto Às vezes tem contexto que aconteceu com ela. Com a sua esposa que não aconteceu com você. Então ela pode linkar aí. Então, ela tem isso, esse. É... Tem. Total. Às vezes, que nem, vamos supor, às vezes você pega um caso, todo mundo já deve ter pego. O cachorro tomou uma mordida durante um passeio com a dona. Aí, com o marido, o cachorro. De boa. Porque o contexto do cachorro é, com ele não <laughs> dá problema, mas com ela deu. Hum. Aí ele fala, cara, aí às vezes é um não cachorro. Compreendo. É, às vezes é um cachorro que abre reatividade por medo. E pode ser uma situação também de proteção? Sim, ali. Com agora... ela, por exemplo, com ela, porque assim, sempre quando ela tá com a minha cachorra, ela tá com a minha filha do lado. Então é minha esposa e é minha filha de seis anos e é a cachorra. Então chegou outro cachorro perto, ela, meu, ela vira o, o Lúcifer da bate aí, tá ligado? Ela vira o. E comigo, cara, a mesma cachorra, pode passar do lado, te juro, Fabião, tá parada do lado, eu falo, não, não. Eu falo, eu... Ah, tem que ah, entender que qual que um, o... é o... Você tem um controle negativo também, é, bom. Correção, é, né? É, por exemplo, você não fizesse nada, ela faria a mesma faria coisa. A mesma é coisa. Só. O manejo é completamente... Pode ter certeza que o manejo é completamente diferente do que você propõe e do que sua esposa propõe pra ela. Você Porque trata nem, de uma às forma... Porque, você tá vendo é. uma coisa que a sua esposa não veria. Tipo, você já se ligou que tá vindo um cachorro e vocês, por ter se ligado, que tá vindo um cachorro? Sim, eu já dei o... Se você tá com a guia, o jeito que você pega na guia muda. Muda. E a forma como você respira muda. Aí a cachorra já na hora fala. e Aí ela olha pra frente e tem um cachorro. Na hora ela já liga você. Ele vai pedir alguma coisa. Caraca, bicho, é, é nesse ponto. Sim, uhum. na respiração, velho. Mas tem um porquê disso também, bem específico e bem legal de cara, entender. muito legal isso, cara. Quer ver? Como que é o nome disso daqui? Celular. Isso. O que mais? iPhone. Isso legal. Em menos de 5 segundos você me deu duas definições para um objeto. Só que são duas definições verbais. Tá dentro da sua caixa aqui. Eu mostro pro cachorro qualquer coisa. Ele não tem verbalização, ele não consegue dizer exatamente o que é. Ele só vê aquilo. Então para ele ele contextualiza da forma que apare apareceu e apareceu. apresentou se para ele. E na hora que você tem isso pro mundo o que que você tem, por exemplo, é impossível, tá, você olhar para isso daqui. E não imaginar um relógio. E não aparecer a palavra relógio na sua cabeça. Para um cachorro Tempo. nunca vai acontecer. Nunca vai acontecer. O que, que é? O cachorro ele enxerga o mundo de uma forma muito mais perfeita do que a gente. Por que isso? Rouba muita energia nossa. A gente tem que... Tem que ressignificar toda vez esse copo aqui, sim, ó. toda sim, vez esse sim. copo aqui. Não, então a gente já junta, ó, o dele é diferente é, dos é. nossos, mas é tudo taça e então taça, dele é o bolo. Tá, é. Não pro cachorro não. Aqui ele tem um pouco mais de água, aqui ele tem um pouco menos, esse daqui tem mais hum. bolha e aquele o cachorro ele é hiper ou específico, entendeu? E o que que acontece nesse, nesse ponto? Você tem um cachorro muito mais sensível ao mundo, por isso que ele percebe a respiração e a gente mas por porque não. não é normal, natural pra gente, cara. Porque cachorro é, é, é. uma coisa que o que a gente falaria, como ele falou, né? É extremamente específico pro cão, pra gente é normal. Normal. normal É a mesma coisa você conversar com um cego. Ele te ouve muito, muito melhor. Mais. Ele tem porque, a sensibilidade. Cara, você pode falar uma... baixinho. Ele não tem Ele expressão. vai, ele ele vai tem te ouvir. É ele vai te ouvir. Ele vai te ouvir lá fora e quando coisas. você tá conversando com uma pessoa que talvez não escute ela tá focada na sua boca a se boca. você para ver né um movimento. o movimento da sua boca e quais são as palavras que você tá falando então por isso que às vezes as pessoas falam fala mais devagar para ela conseguir te entender para essa pessoa conseguir entender o que você está falando já que você não faz a língua de sinais então diminui a velocidade da sua, da sua fala para que ela possa te entender Então o animal é mesmo a... Óbvio que não é a mesma, mas só pra Sim, gente contextualizar e, e, e ficar fácil o entendimento das pessoas. Cara, é, a gente, falado das minhas experiências com treinando faro, é, é surreal os pontos que o cachorro, que a gente dá dica pro cachorro, numa pista de faro, dica, você fala, não, eu não dei, não, eu não dei, uhum. o Jorge me, Jorge me arregaçava, é chicotada, velho. Filho da puta, sai daí, caralho! Você tá dando dica pro cachorro! Oi? Não, não tô. Tava. O movimento, o olhar. E o... quando era o cachorro dele, era pior ainda. Se fosse o meu, ele brigava e batia. Mas quando era o dele, cara. Né? <laughs> Vai. Mas o Jorge Pereira é... Não, era foda. Né? É... E, cara, a gente dá muita. dá muita dica e o cachorro percebe, velho. Percebe. Claro. Percebe? Oh, é, o primeiro, é o primeiro episódio do Buscar olha que você vai trilhar um monte de câmera no seu o quê? O segundo, tá terceiro, pô, quarto, décimo. Eu tá falando, puta? cara, e eu tô aqui, a, a minha cabeça tendo tá pra trás, eu falo assim: é louco. Tem alguns movimentos que eu faço, a abertura de uma determinada gaveta. A Laila sabe que eu tô pegando a meia pra colocar o tênis aí fora. É isso. É isso. O cachorro ainda não, depois, Você tá fazer. falando aqui, eu tô numa percepção, eu falo, cara, como é que ela. Aí eu tô falando, meu, tem a gaveta de meia que eu abro. Então ela pode ter condicionado e opa, aí ele vai pegar a meia, botou o tênis e vinha. Então eu já tô indo é pra Ela contextualizou é tudo, ó. Vai ter hum. passeio. Quando ele tô, pega cara. essa, quando ele abre essa gaveta que ele pega... Você ele tá só... falando, eu tô vendo as cenas em casa, né? Tô... que ele sabe a faca que usa para cortar o legume, o Legume. Velho. Cara, ela tá deitada. Pegou a faca do legume, que é uma faca rosa da minha esposa, ela levanta na hora. E ela vem aqui embaixo assim, ó. Na hora, é surreal. É doido, né, cara? É. Aí é o que eu falo? se assim, como, é como, como é fácil? <laughs> como é fácil quando você é. sabe como funciona, cara? Caraca. Porque o cachorro não dá nome para as coisas. Imagina você em Tchai Natal, Nossa. todo mundo gritando, você não sabe para onde vai, você não sabe falar o que eles falam, você não entende o que eles falam, você não sabe o que aqueles objetos significam. Cara, como você tem que entender aquele mundo? É mais ou menos assim que funciona. O cachorro ele tem que entender. Tem que dar um jeito. É. Ele tem que dar um jeito. Ele tem que sobreviver. O cachorro é um sobrevivente. Então, peraí, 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 peraí. peraí. Cara, deixa eu ver. O que Você é tá fora do contexto dele. Ele né? Tá fora do contexto dele. Como ele não dá nome pras coisas. É peça. É, quando ele é dá. que vem uma mala de viagem, né? É. Quando as pega uma mala de viagem, o cachorro começa a entrar. É. Tem cachorro que entra em depressão. Tem é, cachorro que o contexto. Ficou fórico, tipo, vai sair. Posto, opa, vai sair. Aí depende da emoção que você levou para aquele cachorro, hum. né? Se foi bom ou se foi ruim. Se foi bom ou se foi ruim. Então, tipo assim, que nem eu tenho o cachorro, você né com a creche você lá com a com a escola né eu com a hospedagem tem cachorro que a, o dono o tutor aí olha, olha o meu lado dono, o dono, dono e o tutor mas, mas Os dois lados não cara. mas eu falo, eu falo e eu falo e eu falo também, o dono tutor pai ou mãe de cachorro seja lá qual ele se titule <laughs> é. eu lá todas as frentes né <laughs> seja lá qual ele se titule é... A pessoa tá arrumando a mala pra ir viajar, o cachorro já começa a dar pirueta e a pessoa começa a me mandar vídeo. Rafa, ela já sabe que vai pro sítio. Ela vai ficar lá no sítio, já sabe. Aí eu fico mal feliz por isso, porque é. eu falo, pô, que legal, né? O cachorro já entendeu que se enrolar vai, né? vai ser bom. Não, e eu, pô, esse cliente nunca mais te larga, né? Sim. É. Nunca mais, ele é eterno. Porque o cachorro tá feliz, ela tá uhum. vendo aquilo, o cachorro tá expressando que, tá, uhum. que vai, tá gostando daquilo porque o cachorro vai viver uma experiência que ele não vive dentro da casa dela, uhum. com ela ou com ele. É, louco. é isso. É louco. Cabeça, cabeça tá fritando aqui, né? A tua também, né? Tudo que você foi fazer agora, <laughs> é você for Muito falar. louco. Não, cara, vocês estão falando e eu tô vendo... É causa e efeito, né? Não, é, eu tô vendo as isso situações eu fazer aqui, de eu cara. cara. Como... Só faca, você falando da faca, cara. Não, da faca é surreal. Cara. Tem um barulho que eu abro na geladeira que ela sabe que eu tô pegando queijo. <laughs> não é? Você começa a ver, você fala: Meu, olha que, que doideira. É que a gente não para pra estudar o nosso cachorro. A gente é. não para pra. Um estudar é a palavra certa. Mas, né? é, Mas pô, é, é aprender é sobre. É estudar, aprender cara. Sobre ele, aprender a observar ele no dia a dia. Ele expressa pra gente. De alguma forma, ele está se comunicando. Estou com dor, não estou com dor, estou com fome. De alguma forma o cachorro dá esse alagem, claro né? Claro que sim. sim. Ele é... passa, ele passa. É doido. Põe para mim patrocinador aí, senão não cai o Pix, bicho. Vamos lá. Vamos para da Pet Clean linha de gatos. Produtos desenvolvidos exclusivamente para os felinos. Olha só. Catnip Spray, atrativo para gatos. Educador show gatinho. Pet Clean banho a seco e lenços umedecidos com aloe vera. Show de bola a Pet Clean, uma marca muito conceituada no mercado Pet, do Grupo Orba, e está fazendo essa linha higiene aí, de higiene, né? Pensando nos gatinhos, aquilo que a gente conversou agora há pouco, né? O, o mercado de gato tá crescendo aí os produtos estão crescendo as empresas estão investindo e a Pet Clean tá preparada já para colocar os produtos dela na sua loja então você que não conhece entre agora mesmo ou no Instagram do grupo Orba ou no Instagram da Pet Clean e conheça mais produtos vamos lá vamos falar da linha Fundo do Mar Amigos brinquedos da linha do Fundo do Mar Estimulam os cães a conquistarem o seu alimento enquanto se divertem. O que contribui para desenvolvimento e suas habilidades físicas e mentais. Esse brinquedinho aí é um brinquedo que você coloca o bifinho e você vai destacando a parte de trás dele, gerando uma dificuldade, né? Então entra naquilo que a gente conversou, né? Dá para enriquecer o ambiente, dá para ter brinquedo, né? Dá, dá para ter vários produtos aí sensacionais. Então, ó, QR Code aparecendo na tela, clica lá e conheça mais produtos da Amicus. Vamos pro próximo. Cara, esse produto aí foi um produto que me surpreendeu, tá? A Laila, ela come uma ração específica que dificilmente eu consigo dar outro alimento para ela. A Laila não come bifinho Tá, a Laila não come bifinho, a Laila não come outro ossinho. E esse produto aí vai chegar, vou mandar até para vocês. Vou pedir para o brincar mandar para vocês. Que é um alimento completo, 100% natural. Super macio, sem corantes, super saboroso. E se você for no meu Instagram, você vai ver a forma que a Laila comeu esse produto aí. Me surpreendeu. Tá? A hora que eu coloquei no pote, eu falei: meu, não vai comer. E ela detonou o alimento, ele tem uma. Palatabilidade muito bacana e ele é uma ração. É, não pode falar que é ração, né? É alimento, ele é um alimento mais molinho. Sabe como se fosse uma, uma, uma ração para idoso? Sabe aquele, aqueles alimentos de. Uhum. E é isso daí, ela tem essa consistência. Então é um produto muito bacana, cara. gostei demais. Que é um alimento prêmio espe especial do brincalhão, tá? Brincalhão é uma das marcas que mais investem. Aí na, na, em, em produtos hoje no mercado pet, tá? É uma distribuidora que mais investe em produtos hoje. Eles têm assim um SKU gigante, gigante para abastecer a sua loja de produtos de qualidade. Um grande abraço aí pro pessoal do Brincalhão. Coloca mais um para mim. Pô, essa eu não conhecia não, hein? De quem que é essa daí? Da Mac Pet? Caminha Soninho Summer. Olha que legal, cara. Ah, verão fresquinho e confortável. Que que é? A câmera é um Crocs, né, cara? É. Com palmilhas removíveis, olha que legal, cara. Puta, muito divertido, muito legal. Não conhecia essa caminha, hein? Muito legal, da MacPatch. Caminha Soninho Summer. Você tem lá, Osago? Essa eu não tenho, não. Essa é top pra botar ah, no hotel, hein, não cara? não não. Olha, ah, lá, cara, ó, se for olhar pelo lado comportamental, é bem interessante é porque bem legal, você tem não. a parte aberta e a parte intocada. E o cachorro meio que escolhe ali o que tá é. melhor para ele no dia. Muito legal, né, cara? Diferente, né? Esteticamente uhum. é legal mesmo, né? Até para colocar num hotelzinho, Sim. na escola, né? Bacana. Bonito, né? Olha aí, o. Não conhecia. MacPatch, -Mac Vamos fazer um sorteio desse aí depois? Manda para gente, para gente fazer um sorteio aqui e presentear os nossos parceiros aqui, ó. Manda uma, uma caminha pro, pro hotel deles aqui. Sensacional, muito legal. É legal esse detalhe aí, Fábio, que você falou, hein? É. Né? Ele fica à vontade, né? Num. Escolhe, ah, né? É. Onde comportamentalista vai... é uma desgraça por causa disso. Já fica <laughs> <tu, tu> <laughs> analisando onde é que isso aí vai dar. <laughs> você que não conhece, entra lá agora mesmo no Instagram da MacPatch e conheça os produtos que é top demais. Deu? Tem mais um de bloco depois? Caraca, você tá cheio hoje. De... Vai, vai bem, ali, ó Tá lotado, hein? Tô com missão hoje, vai. Vai ficar bem, hein? A Ariel gosta quando tem propaganda. Cai os Piques, né? Na hora. Na, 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 na terça, cai plim, na, plim. Na, na conta Daniel. dele, ele fica feliz. Ele é um <laughs> né? <risos> Cara, legal demais. Fábio, eu vi um... um. Vamos fazer mais polêmica, né? Semana passada eu vi um vídeo teu. Nem que em polêmica, só tenho um hoje que tá daquele jeito. É mesmo? Tá rolando e... cancelamento agora aqui. Tá rolando... ó. <laughs> como? Tá como? Cara, eu vi um vídeo teu falando do colar colar, é, eletrônico. colar eletrônico sim né e eu tenho um parceiro amigos que tem um colar eletrônico que quando eu anunciei esse colar eletrônico cara eu lembro de você falar isso para mim veio uma doida aí e arregaçou né cara arregaçou arregaçou com a empresa arregaçou foi no stand fez escândalo viu, caramba, e o caramba deu um puta bafafá e foi para você que eu mandei na época, até o colar, Foi? eu falei: Fábio, me fala sobre esse polar aqui, Foi? pelo amor de Deus, eu posso fazer a propaganda? Não posso fazer a propaganda? Como é que funciona? Machuca? Não machuca? Eu leigo totalmente no assunto e aí você me explicou. Vamos falar sobre esse produto aí, cara, que eu não. vi que você. Com certeza, cara. Inclusive, agora, dia 21 e 22 de outubro, vai rolar um curso presencial com os profissionais, onde eu vou falar sobre a ferramenta dois dias inteiros e trabalhar muitos cães com a ferramenta que é o colar eletrônico. Que, ao meu ver, é uma ferramenta incrível que infelizmente muito mal vista por leigos. Quando eu falo leigos, é porque quando conhece, fala assim: "Nossa, se eu soubesse disso antes". Entende? Mas tô aqui para responder exatamente o que você perguntar para mim. O, o que, que é, cara, o colar eletrônico hoje? Explica para o colar gente. eletrônico, ele é um dispositivo que dependendo de como ele, a construção dele, então vamos falar assim que existem Vários, vários, várias qualidades tá. a depender do fabricante. Então vamos falar de marcas boas. Então eu tenho um colar, eu tenho um colar que vai no pescoço do cachorro, que é o receptor, e eu tenho um controle. Esse controle ele pode emitir vários tipos de comunicações para esse colar, sendo estimulação muscular, vibração, igual ao do celular, e som. Então, são esses três tipos de comunicação que a gente pode ter ali dentro do colar eletrônico. Ah, mas eu quero saber se ele machuca o cachorro. É isso que as pessoas querem saber. Se, dá, se, choque, se dá choque a, a, no a cachorro. A corda vocal. É isso que as tronco, pessoas. Né? Não é nem isso nem. Não, nem corda vocal. É, é, se machuca, é, se é dá choque. Eletricidade. E na verdade, ele elas tem... querem saber o quanto que é ele... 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 elétrico o negócio. Tá. é elétrico negócio. E que na verdade a parte que faz a estimulação muscular, ela é exatamente igual o tens da, da fisioterapia. Da fisioterapia. fisioterapia. Hum... Ele é igual a corrente russa que as meninas vão na na, na esteticista para poder fazer e perder medidas. Então, eu tenho ali uma tecnologia que já é usada em seres humanos de forma muito boa, a ter uma boa saúde, só que nos cães ainda é mal visto, porque é conhecido como coleira de choque. Já chega no imaginário do leigo como Conutação coleira de é choque. Você tá maluco, cara? Eu, eu fui uma das pessoas que lá no início. Ouvia e você assim, tá maluco um negócio desse? Como é que mesmo? alguém tem coragem? A gente teve disso? essa conversa há, há três anos atrás é. quatro anos atrás, cara. Aí eu, eu, eu conheci o, o, o colar eletrônico e eu fui atrás e entendi como funcionava. Eu falei, cara, peraí, velho. Tem nada a ver do que eu pensava. E aí, óbvio, óbvio, que eu faço uma divulgação conscientizadora desse tipo de situação, porque, infelizmente alguns profissionais não fazem porque tem medo de perder não é uma ferramenta para qualquer um não, não, é, é. não é não é não não isso é fato não isso é, é. Fato. tipo não dá é, é... alguns cursos né e aí o Fábio pode falar com muito mais prioridade que eu é... a gente aprende que o colar ele não necessariamente ou talvez ele não em nenhum momento é para ser utilizado para punição é isso então, as pessoas que pensam em comprar o colar eletrônico é pra punir alguma coisa. Então, tipo assim, a pessoa é uma leiga, que não, não consegue resolver o problema do cachorro dela. O cachorro tá. dela tem latido excessivo. Aí ela viu lá no Mercado Livre um colar eletrônico de 100 reais. Que não tem uma amperagem fixa, ou que você consegue literalmente controlar, saber se ele tá dando uma amperagem de zero ou de 100 volts. Watt, é, volts? é watts. Watts. É. E aí ela compra aquilo vai botar no cachorro dela. Aí ela põe aquele negócio no cachorro, o cachorro toma um puta choque. E aí ela sai falando mal da ferramenta. Tá? É, na No treinamento específico para cães que vão utilizar a ferramenta, ele é, vai de 0 a 100. Não sei hoje se tem maiores ou menores que isso. Tem uma marca só que tem um, uma elevação um pouquinho maior, não mas. Mas não chega, não é chega. Não chega. vai de 0 a 100. É, e você vai se sentindo como uma... Como na própria fisioterapia, né? Você fala, não, não, tá muito. Não, não, tá pouco. Uhum. E o cachorro vai te dando esses... Vai te mostrando, tipo... O primeiro sinal que você vai... Sei lá, vamos supor que o cachorro tem uma sensibilidade dos 6. A primeira coisa que faz é a orelha dele mexer, assim. Ele mexe a orelha. Você fala, pum, o cachorro tá sentindo. Uhum. E você não precisa usar os 60 ou os, os 100, né? E você pode motivar o cachorro como colar. Não necessariamente punir o cachorro. Ó, seria, seria um vibra Seria não, um vibra é. não, não mas tem o vibra não, tem o vibra tem o vibra mas vibra. tem um estimulador também Putz, tá. devia ter, só só devia pra ter eu... subido com o meu não, não mas tudo eu bem tenho. só para só para eu entender é... qual qual que é a sensação do pet uma qual contração é é muscular uma contração uma contração muscular sabe quando você colocar a coleira e a guia na Ayla? Então, na Layla. Na e você deu aqueles toques para ela falar não Tá. ou alguma coisa do gênero tá. sabe o que ela sente daquele toque é. é o que você pode fazer no colar eletrônico cara é se você, você, pô, pode você pode fazer você pode fazer para motivar ou para desmotivar se você pegar o colar e você for estudar o colar é menos agressivo que Qual qualquer coleira, coleira. é então falando não os tô sempre. falando não tô falando só de coleira de pescoço tá, tá? o colar ele é menos agressivo do que qualquer material olha isso posso é. dar uma experiência que eu tive lógico minha filha ali uns dois anos atrás você lá botou na o colar pandemia, nela velho ela quis, <laughs> ela quis, eu falei, eu quero saber como é que funciona. Eu coloquei assim na mão dela, né, com os pinos aqui, eu fui e coloquei no 1, um. ah, nem senti nada, 2, nada, 3 e tal. Quando chegou no 30, ela começou a rir. E aí eu não sabia se era de nervoso ou o que, que era, e ela começou a achar engraçado, porque aí quando chegou lá no 50, fazia assim, né, o dedo, é, é. Dar aquela puxadinha no dedo, não lembra? E ela chorou, era da risada, cara, a gente foi até os 60, é, as mulheres, não, as, as mulheres aguentam mais que os homens. Não, eu e não. Dei essa não é, ó, eu, eu, eu fiz com. Quando eu fiz, eu não vou falar quem é, mas quando eu fiz, eu cheguei no 34. Ah, tem galera minha aí que já chegou, bateu 100 e fica na disputa. Se tivesse o 150, eu ia fazer. Eu, eu ia nisso aí. Ah. E. Essa ah, que do, curioso é, Essa questão do filho é bem bacana, porque aquele vídeo que você falou eu polêmico ia. e tal. Você, você tenho que filho, filho eu tava no carro, né? É, eu do fiz lado do né? filho. Você falou, vai falando aí, a gente vai sentindo. E vai e sentindo. Tá... para você ver como que são as coisas, ó. Isso isso que, que é legal, cara, da, da conscientização, da informação correta, do aprendizado, da cabeça aberta. Eu fui convidado para poder palestrar num curso de adestradores iniciantes, tinham muitos deles lá, sobre o colar eletrônico, e a maioria, a esmagadora, maioria, não conhecia. Não conhecia. Eu levei uma cachorrinha. minha. Levei o equipamento, levei as informações corretas, mostrei exatamente como funciona, mostrei os resultados. E eu fiz uma pergunta geral. Eu falei: tá, depois de hoje aqui, com isso apresentado para vocês, vocês teriam a capacidade de, ou a vontade de querer aprender para poder utilizar? Meu, unânime, unânime. Pô, tinha um rapaz lá, que louco, sem caramba. brincadeira alguma. Você já viu aqueles vídeos onde um Brutamonte vai tomar injeção e desmaia? Sim. Tinha eu... um cara assim lá. <risos> eu? <risos> tinha um cara assim lá. Tinha um cara assim. Mas grandão né? eu nunca aguenta. Então. É, eu não sou grandão, mas eu não aguento, não. Grandão assim, ele tava com a curiosidade de saber como funcionava, mas o medo dele era tão intenso que ele tremia no canto da cadeira. Eu é falei, mesmo, cara, sim, cara? muito medo. Aí quando ele começou a ver todo mundo testando, entendendo, eu falei assim: meu, você tem que testar, cara. Você tem uma opinião, você tem que saber como funciona. E aí, beleza. O que aconteceu? No final de todos, ele falou assim: Ô, oh, deixa eu ver isso aí, vai. Mas, mas assim, tremendo, pediu pra dois Suando. Suando, mas suando. Ele pôs na mão. A mesma coisa aconteceu com a sua filha, cara. Ele falou, não. Não, não eu é só, possível, né? vai. vai. Ah, não, não é possível. Chegou lá, pros 40, 50, eu falei, e aí, velho? Ele falou, eu não acredito que era isso que eu tinha medo. Eu falei, pois é. Agora, vamos transportar isso pro cachorro? Pro, pro pet, e pro... aí, colocamos no cachorro, mostrei alguns exercícios sendo feitos, outros já prontos. para que tipos de problemas a gente pode resolver ou melhorar o cachorro, né? Só para resolver problema. Mas foi o que o Rafa disse. É, um, é uma ferramenta que é diferente... Por que, que o colar eletrônico, ele tem essa, é, é, essa delicadeza? Porque assim, ó, pra você corrigir um cachorro putaço da vida, brabo pra caramba, numa guia, meu irmão, tu tem que, tu tem que tem despender que forcar... de, uma de uma energia muito grande, muito grande. Muito grande no colar Imagina. eletrônico é tá um botão, cara. O problema é, aí a gente é vai. Fazer, é fazer besteira, entendeu? E aí é, entra no é, que o Rafa falou. É fácil. Ali é um é tranco. Fácil a mão. Ali é, um é fácil tranco. perder Ali É fácil é é é perder é mão. É, E ali é um tranco, né? Talvez o movimento seja pior. Não, é pior Talvez pior. não. É pior, é pior do que. É. Machuca muito mais. Com certeza, com certeza. Machuca isso que ele, que ele que falou. Isso. falou. Que o, o, o colar físico mesmo, Opa, mesmo. E aí a gente vai entrar no problema, né? Tipo assim, vamos supor. É, primeiro, não é todo mundo que aceita. Não. não é todo mundo que aceita ouvir a explicação. Não é todo mundo que, mesmo ouvindo a explicação e passando pelo teste feito nela, vai aceitar que você coloque no cão. Então, você tem que ter outras ferramentas e outras estratégias para lidar com aquele problema. É, ou com aquele caso, com aquele cachorro. Né? É... E não é todo mundo. Que tem a mão, né? Não é todo adestrador Sim. que tem a mão pra. Tem, sabe. tem uma outra coisa também. E a, e, a, e, a ferra, e, uma, e a ferramenta, né? Que nem hoje. Eu não, eu não sei hoje, tá? É, eu, vou, eu vou dar um chute aqui. Mas você não vai pagar menos de uns três pau no colar hoje? O, o Pro. O Pro tá uns três pau. Caraca. Mas um, um inici, o iniciante tá uns dois. Tá vendo? Fábio, fala independente. Que fala uma marca legal. Duas marcas. Duas, duas eu eu trabalhos. Tá? Assim. E-Color Technologies. E-Color Techno... Technologies. E-Dogtra. São as duas marcas que eu trabalho. Então eu tenho diversos colares dessas duas marcas. Só que tem os modelos. Esse que o Rafa tá falando, de três pau, tem de quatro, tá? De quatro cinco. e cinco. É, são os mais profissionais. De 100 Não, é, e tem os de 100 é, o do, do Mercado Livre, é da. É da Shen, é da. Do, como chama? Da Shopee. Da Shopee. Mano, aquele estoura até você botar na qualquer lugar que queima até. <laughs> é, é mal feito, né? É mal Sim. feito. Ah, Shopee, então, cara. Mas, Jorge, tem uma outra questão também que acontece com frequência. Cara. E assim, querendo ou não, é uma realidade. A pessoa, ela ama o cachorro. Ela quer resolver os problemas do cachorro. Mas ela não tem. Uh, eu não digo que mão, porque mão ela tem. Mas ela não tem a potência <laughs> necessária para manter bem aquele cachorro. E muitas vezes o colar consegue fazer isso. Então o colar. Ele, muitas vezes, ele é a última opção de uma pessoa que quer é manter bem o seu cachorro, comportamentalmente falando. Então, já chegaram casos pra gente, do famoso já tentei de tudo, do famoso não funciona nada. A gente fala assim, tem uma opção, mas você tem que ser bem consciente, a gente faz todo o processo, né? Uhum. E aí aquela família entra, entra, fala, cara... Se eu soubesse disso ano quem entra, fica. Então, é isso, né? O então, um, um produto um desse pode evitar até um abandono. Com toda certeza. Sim, com toda certeza, um, um, uma, cara. O maior não sei se seria muito Ah, pode, sim, sim. Ah, pode, sim. Porque o nível de controle que um colar eletrônico ele dá bem montado, de boa qualidade, na mão boa. Então tem vários <laughs> fatores, tá? O nível de controle que uma pessoa consegue ter é um de uma criança de 6, 7 anos. Porque assim, o, o cachorro bem montado no colar eletrônico. Ele não precisa também ser acionado a todo momento, nem nada. É só você colocar, muitas vezes, o cachorro já pronto, já fixo. Você só coloca e ele sai funcionando. É igual você sair com a Layla e a esposa sair com a Laila. É a mesma coisa que eu botar você numa caixinha, no bolso da sua esposa, e falar assim, agora eu tô com o Jorge aqui, então o beleza. O colar é o start do comportamento. Como eu sempre falo, ah, minha cachorra quando... Você ah, tava lá, minha cachorra, né, sim, velho? Sim, sim. É uma rapariga, né, se enfia debaixo das pernas de todo mundo, né, na hora que você vai trabalhar com ela, o start dela é botou o colete. Esquece. Tô o cachorra se transforma. Ela, Oba, vira uma, velha, ela vira um raio, é inacreditável. Ela fica num foco. Botou o colete. O, o que ele tá falando do colar é a mesma coisa. Você botou o colar, o cachorro. Puff, opa. Ligou o modo Batman agora. É isso. É isso. Caramba, é, cara, é, cara, o é o start. É o start. A mesma coisa quando tirou o colete botou a guia ah essa guia de passeio quando a gente vai passear agora então quando eu vou passear eu não posso interagir com outros cães tirou a guia soltou ah, agora eu posso brincar com outros é como cães, cães como se não está os cães guia né sim exatamente os cães é. Guias. É. E o que acontece que o Rafa está falando é exatamente aquilo que eu te disse o Jorge daqui não é o mesmo Jorge do clube que não é o mesmo Jorge de casa e é o certo sim não é, mas é com o certo. cachorro a gente consegue isso no colar eletrônico de forma a entregar a alguém que não teria a capacidade de manter bem aquele cachorro num dispositivo que vai gerar uma segurança, tanto para o cão, que é o principal, que, quanto para a pessoa. Que loucura, né? Cara? O quando problema da ferramenta é... é quando cai na mão errada. É. E aí ferra a vida de um monte de gente. E aí cachorro. todo mundo que podia é, ter, coisas, ter é, coisas boas com aquela ferramenta, vai ser punido por, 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 porque caiu na mão de uma pessoa leiga, que não sabe usar, que não participou. Olha que, olha não... que loucura, né? Como às vezes um depoimento ali quebra... Todo um estudo, um trabalho, uma sequência, né? que Você falou, caiu na mão errada, a pessoa quebra tudo ali, né? É, claro que é. Então, é. Porque a, é muito mais fácil eu proibir isso, isso, do a, que eu conscientizar isso. e, e só... nem o trabalho que você está fazendo aí. Pô, você vem estudando, vem dando palestra, vem ensinando a galera a conduzir, aí vem um maluco, ai, dá choque, é, ferra a corda vocal do, do animal, porque eu vi pessoas falando isso. Claro que sim, cara. Eu vi, no, eu, eu vi, eu vi na feira. Sim. Vai ter pra Pet South, Você sabe o que, que vai ter, cara? Vai ter gente que normalmente é de, leigo, chamar de né? dono, cara. E normalmente é leigo, é. Que vai dar sua opinião assertiva. Cara, e, e não com era. Toda tá? convicção normalmente é leigo. E não era, tá? Era a pessoa do meio, cara. Não, mas mas eu às eu vezes leigo, a pessoa velho, do, velho, do é que na meio não estuda, cara. cara. Era a pessoa mas do leigo, meio. Cara, eu, isso, eu fiquei, eu falei, às cara. Às vezes a pessoa do meio não estudou isso, velho. Que nem um assunto. Não é um assunto que eu lido. Mas eu estudei isso. Tudo bem. Mas eu não lido. É a mesma coisa, cães de proteção. Já fizeram? Quem já fez, só. Com... Então, eu não faço. Não faço mais também. Mas... mas eu sei fazer, eu tenho material e eu mostro para os meus alunos que estão comigo presencialmente. Aí a gente vai para o Ricardo Cowboy. O Sim. Ricardinho do. De Moji. De Moji. Meu... Foi, é foi meu professor. Então, é o cara que para mim é. A cachorrada dele mordeu esse... minha cara. Só falar mais nada. A ah, Troia. A Troia. A Troia morreu, né? Morreu. Foi depois, depois de morder a sua cara? <laughs> só, só para a perder importância a da vacina. <laughs> a, a gente tava treinando, a cachorra dele então, mordeu, é louco, mordeu meu cara, rosto. Troia, mordeu bicho. daqui para cá, assim, ó. Eu tenho um vídeo com ele lá. Né? Foi meu professor. É eu tenho mal, todo ou... o material. Ele me ensinou. Não vou falar que tudo, mas quase tudo que eu sei foi aprendido com ele, o Ricardinho. Você já foi lá, né? Não. não. É ah, foi não. Lá? Também não. Top, né? Top. O cara faz um trabalho, tudo, ele fez para a... Olimpíadas, né? Ele Cardinho fazia, mangia, ele fazia cara. a segurança do Zé de Camargo Luciano, Michel Teló. A gente trabalhou junto no Porto de Santos com os cães de detecção ah, de explosivos. Ah, fez, lá? meu, é entorpecente, né? Ele trabalha com A gente trabalhou com os cães de explosivos, eu e ele. Cara, cara, ele faz um trabalho, ele tem um, ele tem um, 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 um comando ali com, com os cães que é Não, o Ricardinho que é absurdo, é né? Hoje dos caras que eu conheço, ele é acho que um dos mais fortes aí de de cães de proteção. Mas é aquele negócio, tipo, <laughs> Eu não faço. Mas eu fui estudar. Porque Se um dia numa roda como essa cair um assunto de cães de proteção, eu sei falar. Sim. Eu sei ao menos Se me, defender. me defender. Pelo menos me defender, eu sei. Ou ter uma opinião. Ou ter uma é, opinião, te concordo não é. ou não concordo. É. Ou ter uma opinião. Ter concordo opinião ou não concordo. E quando eu fui fazer o curso do colar, foi. Tipo, eu quero ver, quero ver o que vão falar. Foi tipo, eu, eu fui como hater total, Sim, sabe? Eu vou duvidando. Hater, é, hater calado. Eu vou, eu vou... quero ver essa porra mesmo. Quero ver se funciona. Aí eu falei, aí foi isso, bacana esse tipo, depoimento? Aí eu falei: caralho. Você foi desconfiado mesmo. Né? Eu foi? também? Eu também. E cara. eu não fiz aqui no. Eu não, é e eu não fiz em São Paulo, não. Eu fiz no Rio. Eu fui pro Rio, peguei um avião, saí de São Paulo, fui pro Rio, passei. Fiz no BAC. Vocês acham que é. O Zago tem um perfil, você tem outro, você tem outro. Vocês acham que é válido, é, vo vocês especialistas, às vezes frequentar, trocar essa ideia, às vezes um no, no ambiente do outro. Você acha isso? Eu acho. legal, total, cara. É, total, sempre válido. Vale. Acho muito bom. E eu vou te falar o porquê que é válido. Porque a polarização ela é muito fácil de acontecer. E quanto mais você fica recluso, quanto mais você se aloca no seu próprio ambiente, no seu próprio mundo, mais distante daquilo que Pode ser uma realidade, acontece. Então, esse tipo de diluição de informações, de ideias, de opiniões, de já vivi, de nunca vivi, mas quero conhecer. Agrega. Demais, cara. Muito. Demais, demais. E uma coisa que nós temos, assim como em qualquer outra profissão, é isso. São pessoas que são muito polarizadas e querem se degladiar, uhum. quando na verdade deveriam se unir para ajudar o bem mais importante, que é o cachorro e cara. subir a régua. E subir a régua, é. cara. Que a partir do momento, é isso que eu falo, né? Eu acho é. que o grande defeito, não de concorrentes, não é isso, que vocês não são concorrentes, cada um tem, mas o grande defeito de pessoas do mesmo segmento é isso: é não se unir e subir a régua, aumentar a régua. Pô, vamos crescer, vamos evoluir, vamos é, nos valorizar, porque eu sei que você cobra um preço, você cobra outro preço, você cobra outro, um mas tem o cara. Que vai A jogar gente no chão. joga o preço de vocês lá embaixo, cara. Vai jogar no chão. Entendeu? Mas, cara, aí eu, eu, eu já acho que tem cliente pra todo mundo, de, em todos mas, os tudo mercados. Bem, e tudo tipo. Bem. Ô, Rafa, mas vocês não têm um sindicato hoje? Vocês têm um sindicato? Não, não. Já tão... Há muitos é. anos tentam, mas tá. não. Mas não, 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 não mas você tem. tem não, vocês não, não conseguem. Consegue, é, porque assim, cara. Tem adestrador hoje de 500 reais e tem o cara de 50 contos. Ah, posso te falar uma coisa? Quem passa no cara de 50 conto vai cair no colo do de 500. O cara de 50 conto não consegue manter, velho. Porque ele não tem nem estudo suficiente. Ele não consegue resolver um problema. Não, e, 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 e tem, cara. Porque assim, eu, eu vou te falar agora pelos dog walker, tá? Vamos lá, vamos falar de dog walker. O cara que é passeador. Pô, eu conheço uma, uma, uma menina que é dog walker que ela fala assim: Jorge, eu não saio mais que três cães na minha mão. Ela falou, eu tenho o meu preço, ela falou, e eu não saio mais que três cães. Ela falou, nada contra quem o faz? cara que sai com quatro, com cinco, com seis, com sete. Ela falou, beleza. Ela mas eu não saio. Ela falou: eu quero atenção, eu quero foco total nesses três cães, eu quero atenção. É. Então eu cobro o meu valor. A qualidade cara do cara serviço tá comigo, você acha que vai ser melhor okay. de quem? É. Né? Eu estava na rua da Moca uma vez, na Caçandoca aqui, e justamente passou uma mina com cinco, seis cães. E passou do meu lado. Cara, um soltou, Nossa. soltou a coleira e foi pro meio da avenida. A reação que eu tive foi o quê? Pisar, Pisar na, na coleira, na guia. Pisei e travei. A hora que eu travei o cachorro, né? E pode falar, era um Lulu, cara. Nossa. A hora que eu travei, ele veio até pra trás, né? Vem até pra trás. Moço, pelo amor de Deus, você salvou minha vida. Salvou. Eu falei, não, eu salvei a vida do pet, a tua não. Falei para ela assim. Falei, não, eu tô passeando faz pouco tempo, agora eu tô não sei o que, ainda tenho uma dificuldade. Pô, cara, a mina com seis cães, cara. É isso. É isso. Só que essa mina deve cobrar 20 conto. É o preço é, baixo, o, demanda o... alta, então... qualquer probabilidade de dar ruim, alta também. Sim. Não é, pessoal? É. Preço bem. baixo, demanda alta, é isso, cara. Você entendeu? Então, o, o, o que me preocupa hoje não é, é que não tem um. Puta, não tem uma profissionalização, assim, uma carteirinha, um sindicato, alguma coisa, para poder. O cara não pode ser dentista sem o, é. a carteirinha dele. O cara não pode ser médico. Pô, a profissão de vocês hoje, vocês estão lidando direto com vida. Total. A vida do pet, a vida de, de alguém da família. João, nós temos então hoje me, a, então a eu F... tô falando isso porque me incomoda. Sim. Hoje nós temos a FBAA, que é, é uma instituição que <laughs> tenta a todas as mãos fazer uma conscientização e a união, mas tem sim seus percalços até fiz uma live com o Biratã esses tempos atrás porque foi ele o, o, a mão mais importante ele junto com a equipe dele tá a mão mais importante que chegou lá no Tarcísio para não proibir o colar, eletrônico. o colar eletrônico então a gente teve uma live bem bacana e ele explicou tecnicamente como funciona nos bastidores ali uma assinatura de uma de uma lei ou algo assim E. Ele tenta, sim, e assim, é um trabalho muito legal fazer de, toda essa regulamentação. muitos anos também, de né? De muitos, anos, sempre, já, é isso. muitos anos. Desde que cara. eu sou adestrador, eu conheço o Biratã tentando Faz, fazer é. isso. É. Então, cara, é, Mais de 10 anos. Pode... De anos. Eu, deu mais de 10 anos? Eu posso te dar só um, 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 uma leve ideia. Não, Vamos não. lá. Eu vou falar de saúde mental humana. Eu tenho psiquiatra, psicólogo, Psicólogos, psicanalista, terapeutas. Certo? Sim. Hoje, uma pessoa com um curso de uma semana, ela pode falar que ela é terapeuta. Ser, terapeuta. E aí, quem que vai segurar isso? Não. Ah, mas aí eu tenho um conselho regional de medicina que vai impedir essas pessoas de trabalhar, não, mas eu não sou mais terapeuta, cara. Eu sou um ajudante de pessoas. Ah. Eu, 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 eu sou um coach, eu te eu ajudo coach, a é. chegar num ponto melhor. Velho, é meio que assim. Eu tá, sou um aconselhador. Um vai. aconselhador. Acabou, Você tá... é, é, entende? Não, não sou, eu não sou Tem que ir pro, procura, né? Exato. Não tem, não vai acabar nunca, velho. Não você tem entendeu? jeito. Então por mais que, que tenha, vai ter o cara de 50. Ah, regularizou. Agora todos os adestradores cobram tem a visita tá 500. Beleza. Tem o cara do prédio, tem o moleque o... de 18 anos. Tem o, o cara do prédio, exato. Que fala assim, ó, oh, na informalidade por... eu faço. Faço ah, por 100 aqui pra você, não tem... eu sei fazer. Eu sei fazer. Aí entra naquele negócio que, ele, que o Fábio falou do. <laughs> do floral do adestrador, do floral do adestramento mas eu acho que é isso aí 30, o cara 4, mas, mas isso me incomoda é trinta é, no meio mas a, mas a gente louco. vê o que vocês estudam a, a bagagem que vocês têm entendeu e aí vem não é que o cara não possa começar não é isso legal que venham mais é, com certeza né? com Sim, certeza mas é. que estudem que façam um o negócio direito mas eu acho é, que o caramba. mercado ele acaba regulando isso de uma certa forma e não dá para dizer que que você tem estudo para caramba que tem técnica tem Sabe, muita experiência que, que esse cara de 50 reais é, é seu concorrente. Não é, porque aquele cliente lá ele não dá essa importância toda que dá né para colocar o seu, seu pet, o né, seu, seu cachorro na mão de qualquer não, pessoa, ou de uma pessoa te... que não tem qualificação. Não seria o seu cliente que investiria é um tanto nessa educação. Então não é concorrente. Agora, claro, que acaba queimando às vezes a profissão. Porque eu paro, o cara se autodenomina o melhor da, da zona X, <laughs> o melhor não sei das quantas, e ele não tem o conhecimento o suficiente para poder manter, dar uma estabilidade de, de, de é técnico, de fundamentos para o cachorro. A minha preocupação não é essa. Ah, adestrador? Já passei por três quatro isso não resolve. É. Opa, acontece com frequência. Mas né? Muito, não, isso muito, muito. Nossa, isso dá uma motivação. Criou. Cara. É? Uma coisa é. uma coisa que, que eu acho bem interessante é quando chega uma família assim, né? Já passaram dois ou três, e aí o problema não tá mais na pessoa, né? Foi realmente uma falta de profissionalismo de quem atendeu. Acontece também. Uhum. E uma das coisas que eu falo assim, falo, cara, muito obrigado. Aí a pessoa fica assim, fala, por quê? Por você não ter desistido do seu cachorro e nem da profissão. Aí é legal que a pessoa fala assim, putz, eu sabia que alguém podia ajudar, que alguém podia. Eu só não tava encontrando quem. E isso, ó, oh, Mas eu... é difícil vir assim. Ah, então. é. é muito difícil. É difícil. Não, bem, o, cara já tentou, o cara já tentou três adestradores e ele quer ver o adestrador longe. Passa nem perto, velho. Aí o cara começa a suprir com outras coisas. Tipo, ó, vou em, jogar na creche, é. aí vou gastar com a creche, ah, vou gastar com o passeador, ah, vou gastar com qualquer coisa. Mas não me chama um adestrador aqui é, que esses caras só tomaram meu dinheiro. Já tive situações assim também. Uhum. Mas tem gente que chega muito assim também. E isso dá uma motivação danada. Passou por 15. <laughs> Estão seguindo é, é então sangue nos olhos. Isso que a gente vai resolver. Em 15. Agora vamos descobrir. Por que, que 15 profissionais também não conseguiram atingir o propósito? Será que às vezes está nos profissionais mesmo? Será é. que de repente não está em outra situação da família? Alguma coisa que, uma, uma informação que a gente não conseguiu é, obter dali da, da família, para poder, né? Às vezes chega lá, não, tá tudo certo, eu faço tudo bonitinho e tal. E às vezes não, não tem. Ou às vezes a pessoa maqueia, porque é uma, uma, uma situação familiar. Ou então a pessoa às vezes nem sabe mesmo. Fala, não, eu acho que estou fazendo tudo certo que precisa ser feito. E não sabe. Mas por isso que é interessante, que tem algumas, algumas situações que, para mim, eu consigo tirar de, dessa maneira. Fazendo com que a pessoa confie de deixar o cachorro 30 dias comigo. Sem a influência dela. Aí eu vou ver quem é o cachorro sem a influência dela. Cara, então, que. Muda de figura. O, o, olha o que tem de assunto, né? Nós estamos o quê? Quanto tempo de podcast aí, Léo? Duas horas. Duas horas de podcast, a gente só falou praticamente de enriquecimento, Foi. de colar. Olha, olha, o que tem de assunto para falar, cara. Dá é, para fazer muita coisa, cara. Muita coisa. Cara, eu acho que a gente vai ter que se reunir. para fazer menos uma série, vez sabe? Aqui. Sabe, é, eu sabe eu uma série vez por mês, vez a gente tem que se reunir aqui Pô, e, e, e vir atrás a... uma pauta, falou tais assuntos. É, Vamos não eu tô falando sério, mesmo. cara. É. Se vocês toparem pelo menos uma vez a cada quatro, cinco semanas aí. A gente se reunir. Comigo e, e, você pode contar. E, e, e fazer. Começar durante a semana já jogar as perguntas, né? Sim. e Porque, cara, isso aqui é uma puta informação, uma puta aula pra, pra, pra galera, né? Eu tenho certeza que tem gente que tá assistindo. Tem gente que vai assistir que vai falar, meu, João, não você sabia quer, disso, né? Você quer coisa é. melhor do que você que está tantos anos no mercado, não no mercado de adestramento, mas no mercado de pets, contato, ouvir né? aqui o é lado e você tá assim, cara. Não, eu tô assim, cara, é, cara. Porque. Isso que a gente nem começou, é, né? nem, nem. Eu vivo, do, eu eu vivo a língua. do do lado de empresa, né? Eu vivo Sim. do lado de produto. Né? Hoje o Repórter Pet é um comunicador, mas o lado de produto. Só que eu me preocupo em entregar esse conteúdo a galera aqui que a, a, agrega na vida. Com certeza, galera, com certeza eu, eu falo que o podcast, se estiver mexendo com a vida de uma pessoa, pra mim tá ok. Já tá fazendo o trabalho eu dele. Já tô fazendo o trabalho dele. E o feedback, sempre o feedback amanhã é uma coisa impressionante, cara. A galera manda no meu Instagram: pô, que legal! Pô, que gostei! Pô, aquele cara achou é aquele cara é legal, aquele cara. É... E, então é legal. falou, falo: Meu, acompanharam. Então a intenção é essa. Né? Assim como eu quero fazer com a sua esposa, né? A, o, o... Falei pra ela: monta a equipe de pessoal de gatinho, porque aquilo que você falou. Eu, eu já fiquei aqui. A hora que você falou assim, porra, dá mais trabalho que cachorro. Eu falei, meu, não, para. <laughs> Entendeu? Eu já, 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 já abri o loop não, minha cabeça. Aí. Já começou. Eu falei, caralho. E eu já vou esperar é que... esse, porque agora eu tô com um gato também. Então. Já vou querer saber. Aqui. Grega, Poxa, né, cara, agrega, né, cara? É legal. Coisa. Às vezes é um detalhe, né, cara? Que é um outro bicho, cara. Eu Pô, sua esposa é me é falou um negócio ali de gato muito legal. Passa propaganda das areias, né? Uhum. E aí eu falei para ela assim, que eu, eu sempre falei isso. O gato escolhe o tipo da areia. Aí ela falou: "É, mais ou menos". Ela não discordou. Eu falei: "Mas não. ela falou: "Não, ela falou, a espécie do gato. Cada espécie pode ter uma preferência pra... Eu falei: "Porra, peraí, já tem sentido o que ela tá falando". Né? Então, por exemplo, se você pega um minicom né, uhum. que é um gato grandão, tal, tal, talvez ele precise de uma areia mais fina para não ficar grudada. Então aí eu comecei a ir pra casa eu já comecei a ficar pensando, né? Eu falei, pô olha as informações que a gente pode passar sim pra galera, né, cara? É, é, é curioso demais, cara. E eu fico encantado, cara. Pra mim é O universo do comportamento caralho. é fantástico. A gente vai longe. Você sabe que eu tenho, eu sempre falei, né, que eu tenho vontade de fazer o, o curso, né, de, sim, de comportamento. de comportamento. Eu né? eu já falei, te convidei mas, umas assim, 10 vezes, porra, né? não, mentira, umas 20, 30. Já? Eu falei assim, eu tenho vontade, não é Trabalhar nada é conhecimento, não, é mesmo, né? Cara? E vai ter em novembro, hein? Tá mais uma vez convidado ali. No cara, dia 20... eu vou é eu vou. 24, 25, 26 eu de novembro. Vou, cara. Essa vez eu vou, cara. Curso vez vez tranquilamente, eu, porque eu quero ter. Não é para ter título, não, viu, galera? É pra passar título... na caçandoca lá 50 reais, né? <laughs> vai ficar bem, né? Cinco, então beleza. É, não, tá. não é para ter... <laughs> é ter título, não, cara. É que eu acho, eu acho tão importante isso, cara. Eu acho tão legal, é que nem assim. Eu falo que eu fiz faculdade de psicologia, né? Parei no, no meio da faculdade quando entrei na TV. E eu falo para todo mundo, cara, todo mundo deveria fazer um ano de psicologia. Ah, real. De faculdade de psicologia. Eu falo, todo mundo deveria fazer um ano de faculdade okay. de psicologia. Cara, o conhecimento. O, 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 o que agrega na, na, na tua vida, o, o, o que você começa a se entender, você fala, é louco, cara. Sim. E a entender as, as ações dos outros. Eu mudei a minha dentro, vida né? na faculdade de psicologia, como eu fiz. Quando eu, quando eu ganhava muito bem como vendedor, muito bem. Três vezes mais do que eu ganho hoje. Quando eu tinha dois carros importados, eu não morava num apartamento, isso aqui. Até a hora que eu olhei e falei, cara, não, não é não o Jorge. Vai. Não, eu vai. Não, não quero morrer fazendo isso. Foi. Quando eu comecei com o Repórter Pet há sete anos atrás, o que eu mais fui chamado. O mais o chamado por de louco, cara. Louco, irresponsável, você não tem não tem juízo. Caraca, você com filho de tantos anos, acabou de, de casar agora, você é louco. Um cara que ganhava lá e foi ganhar aqui. Um cara que andava, que tinha dois carros importados e foi andar com um ninho velho. E, tava e chegou bem. na empresa e os caras falavam assim, porra, quando era vendedor andava com o carro, agora tá, é apresentador tá com um ninho velho. A faculdade me trouxe isso. Sim, mas te trouxe a. Hoje eu tenho um padrão de vida, cara. Te Trouxe um significado. Eu vou né? te falar, cara. Hoje eu tenho um padrão de vida que é metade do que eu tinha. Cara, mas eu vivo numa paz, velho. Eu vivo numa alegria, eu vivo fazendo o que eu amo. Hum. Eu trabalho das 5h40, das 6h da manhã até de noite, cara. Não tenho. Não é trabalho. Entendi. Sabe? Eu vivo isso, eu respiro isso. Jorge, tem que pagar gazeta, vamos pra gazeta. Eu nós vamos pra, vamos pra Vamos gravar, vamos gravar. Vamos o Cara, eu amo, eu, eu me achei. Isso é bom. É, eu acho e que a... isso acontece com a gente. Aconteceu Sim, com a vocês, gente. Não. Né? Não. É. Eu acho que. O, o adestrador conta. tem uma história que é. Eu acho que ela é unânime. Ele começou fazendo alguma coisa e ele se encontrou, se encontrou. na vida sendo adestrador. A maioria, né? De você, Sim. é verdade, né? A maioria. a maioria. É difícil. Cara, conheço um cara que nasceu, que é adestador de berço, Luiz Henrique Venâncio, não sei se vocês conhecem. Filho do Venâncio, que tem uma. O Venâncio também Venâncio, é mil anos é. do, do adestramento. É, mas é o único cara que eu ouço que, que fala, tipo assim, eu conheço o adestrador pra caralho. É o único que eu ouço e falo assim, cara, eu nasci na parada. O pai dele já era adestrador. Então, tipo, ele Joga, viveu né, aquilo. Adolescência, né? É, já já viveu a né, é, genética, né? Ele viveu aquilo, né? Ele viveu aquilo. É, são raros esses casos mesmo. Eu, ah, eu formei um, um rapaz nesse, nesse perfil também. Ele voltando da escola, passou. Quando a gente. Tava acho que um ano, um ano e meio. Maria, ah, hoje escola. o Pix é sem dobro, tá? Fica tranquilo, beleza? E é que a conversa tá muito boa aqui. A, o Pix é sem. A minha... <laughs> a minha esperança ali. a minha esperança ali. Lá, fala aí, fala aí. Estou esperando. E quando ele tava voltando da escola, um dia a gente tava fazendo alguns treinos externos ali próximo à escola. Ele viu, perguntou o que era, a gente comentou com ele tudo. E a partir daquele dia, que ele viu ah, que era essa ele começou a ficar na porta da escola todos os dias, da nossa escola, não da escola ah, dele, que você né? Que o cara é f... e, Sim, ele ficou, começou a ficar todos os dias na porta da escola, e de vez em quando a gente treinava de portão fechado, porque tinha uns cachorros que se incomodavam muito com a passagem de pessoas lá na rua. E tem uma fresta assim, né? É. Você via só a carinha dele lá. Olha só, e ele ficou aqui por, por alguns meses. Aí teve um dia que eu falei para ele, cara, você quer aprender mesmo? Você já tá me provando que você quer, não é simplesmente um, uma vontadezinha que apareceu. Você já tá três meses nessa parada aí, ficando aqui na porta da escola, perguntando cada cachorro que a gente saía para treinar pra rua, ele perguntava qual que é a raça, qual que é o nome, eu não sei o que. Aí ele sabia já os nomes depois de dois, três meses. Ele já falava assim: oh, como é, olha como tá diferente, não sei o que. Ele quer para dentro. Aí ele olhou assim: sério? Eu falei, sério. Cai pra dentro depois da escola, vamos lá, eu vou conversar com a sua mãe. Conversei com a mãe dele. Ele tinha 13 anos na época. Nossa, molecão. Nossa, fazer que legal fazer isso. Que legal, cara. E botei ele no meu pé, no pé dos melhores treinadores da escola. <laughs> e falei, meu, você vai aprender. Botei ele pra fazer meus cursos. Falei, bora, bora. Não, mas não tem. Bora. Você mudou a vida do cara. Bora. Isso aí tá louco. É, é lindo de ver, cara. É lindo de ver. Hoje ele tá com 15, se não me engano, 15, 16. Cara, ele dá show? Ele dá show? Se você fala assim, ele, ele manja. Por quê? Porque ele não teve outras vivências que não fosse aquilo, então para ele é de berço, como uhum. se fosse, né? Só não é como meu filho, o Caio, que nasceu, que nasceu meio, vendo né? o negócio acontecer, mas, sinceramente, ele tem mais tesão pelo negócio do que o meu próprio filho. Sim, verdade. Fora é oportunidade, é. né? É, porque é, é o gostar versus precisar, né? Ele precisava. Necessidade, realmente realmente necessidade, pobre. Né? É, realmente pobre. E que você olhava e falava assim, meu, é só você se esforçar. Mas também nunca passei a mão, não. Ah, é porque você tem. Não, sempre ajudei, sempre dei as coisas que precisava, para, tanto para o treinamento quanto para alimentação dos cães, né? E tudo que ele acabou tendo alguns. E hoje você olha e você fala assim, cara. Que orgulho, que bonito que é, Pô, que legal. Que, legal, que história, né, velho? Ah, Porra, imagina esse cara. Ó, oh, a mãe de dele foi de lá na escola lá agradecer falou, Pô, que meu filho tá na rua fazendo besteira, aí com os outros colegas que hoje foram para outros caminhos. Que que você não vai ter um colar eletrônico nele? Em quem? No... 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 Não. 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 Tem caso que não precisa, velho. Deixa de saco, tô de saco. A maioria dos casos não vai precisar. A maioria não precisa. Deixa eu falar do último bloco de patrocinadores aqui, a gente vai encerrar já. Top demais. Vamos falar do banho a seco da Mega Fórmula. Limpa, com eficácia, pelagem com maciez e brilho. Muito legal. Mega Fórmula, uma grande empresa, tá uma grande marca que está em vários distribuidores por todo o Brasil. Você que não conhece, já vai para cima dessa marca, que é uma marca top demais, do meu amigo Cleitão. Um grande abraço aí, Cleitão. Um grande abraço a todo mundo do Grupo Mega. Mais um? Coloca na tela aí. Gatorama, esse é no... Ah, da Ian Pet, né? Você foi lá hoje, né, Ariel? Como é que foi lá, Ariel? Legal a empresa, gostou? Muito legal, né? Muito legal, é uma porte a É, os caras estão fazendo aí um, um, uns produtos. Olha lá, tá atrás, tem atrás ali, ó. Ó, Rafa, tem um ali, ó. Legal, ó. Gatorama. Olha lá, leva pra esposa de presente, Rafa. Boa, Leva lá pra esposa. Lá. Acompanha três bolinhas de Guizo para a diversão. Com... Completa do seu gato. Uou! Tá dizendo ali, ó. Gatorama da pet Cara, eu fui na Yampat a semana passada e o que que eu gostei, o que que eu vi da preocupação dos caras? É. Produto tudo cortado a laser, né, Ariel? Não tem um prego e não tem um parafuso. As casinhas que estão tudo ali da Yampat, da tudo a laser, tudo a in... de encaixe. E pra você que é lojista, pra você ter noção, uma casinha daquele tamanho ali vai praticamente num um envelopinho, cara. Olha, olha a logística como é legal, um produto desse assim, cara, ele vem, ele vai dobrando, vai encaixando é tudo laser, não tem parafuso, não tem prego, não tem nada. É muito legal e a qualidade do produto bonito, né? Sim. Então, top demais, parabéns aí a Ampet pelo trabalho. Fiquei encantado mesmo com a fábrica de vocês, com a energia e tenho certeza aí que é uma marca que está chegando para arrebentar, viu? Está chegando aí que vai entrar forte. Vocês vão ouvir falar muito de Ampet. Daqui para frente, você que tem gatinho aí, você que trabalha com gatos, procura essa marca aí, tem uns apartamentos tá ali também, ó, que eles fazem, tá vendo ali, galera, o apartamento Sim. ali, ó, bonitos, produtos top demais. Parabéns aí a todo mundo da Iampet, Entra no Instagram da da Estamos fazendo trabalho com eles, né? E tenho certeza que você vai gostar demais. Põe para mim mais um, Ariel. Vamos falar da Geoplast? Gaiola de transporte, leva pet. Oh, o Fábio que gosta desses produtos assim né Fábio Ô louco isso daí você é... curte né Fábio Gosto, gosto. para cachorro <laughs> parte de amado essas coisas né com um cercadinhos né nossa a gente usa demais cara treinamento uhum. dos cães muito legal ideal para pet shops e clínicas montagem simples embalagem completa compacta né compacta. e estrutura reforçada muito legal aí produto bonito também hein cara gaiola de transporte leva pet forcevet da Geoplast o QR Code também tá aparecendo na tela Ali você conhece mais produtos da Geoplast. Põe para mim mais um, Ariel. Comedouro Júnior, família, linha para gatos da NF Pet. Muito legal, né? Antiformiga e superfície côncava, né? É, superfície côncava por causa do, do bigode do gatinho, né? Que o gatinho não gosta de molhar, né, Rafa? Você que convive mais com isso, né? E o muito legal ali o antiformiga também, né? Para a higiene né? do, do pet, né? Então mais um produto sensacional aí da NF Pet, outra fábrica que a gente conheceu né, Ariel, que foi legal demais, né? Top demais. A gente tá conhecendo bastante fábrica, né? Estamos visitando bastante fábrica e, e cara, estamos conseguindo trazer para cá as fábricas que são que são top, que tem um conceito aí bem legal. Parabéns aí a galera da NF Pet, pertinho de você, fo. Tá lá? Pô, tá lá em Guarulhos. Lá de Guarulhos. Tá lá em Guarulhos, muito legal, viu? Eu gostei dos produtos deles. O melhor portão do mercado pet considerado no Brasil inteiro é o deles. Ô louco. É, líder é. de venda em Cobase, Pets. Porra, céu, o portão deles não tem para ninguém, não, cara. Eu vou, vou te dar uma olhada você conhecer. Quero conhecer sim, porque é muito usual lá, cara. A gente não, tem muito. Cara, muito, Os, os comedouros de alumínio deles, muito legal, cara. Que, que empresa, redondinha, Fábio. Cara, quando você for. Vou levar você. A gente, graças a Deus, cara, são sete anos não que a gente pode escolher, não é isso uhum. mas a gente tá num conceito aí, graças a Deus, de trazer as empresas que, que a gente olha e fala assim pô, vale a pena mostrar pra galera pô, mas Sabe, na, nada mais do que o fruto do seu trabalho, ah, cara. Cara. nada ele, mais do que isso e a NF, a hora que eu fui me, me surpreendeu É. você o vê, vê da, da, caras, você da qualidade do, do dos patrocinadores dos, dos, líder, dos fornecedores base, líder, é, líder. não é qualquer um, cara não é, é qualquer um portão dos caras não é aquele portãozinho, meu irmão. É, é bitela. É aquele, portão, mesmo. é aquele portão mesmo que segura, cara. Sim, porque... Ele fala, meu, o portãozinho na loja aí do, da galera vende a 89 reais. O meu é 200, 300 pau na loja. É isso. E vende, cara. É porque quem sabe, né? Tem cachorro que você, <laughs> olha, você olha... Você olha pro portão e olha pro cachorro. O cachorro tem três meses. Você fala assim, você tá ligado que não vai aguentar, né, velho? Ou educa para não encostar nesse portão aqui. Porque se encostar e descobrir que tomba, Ferrou. E acontece muito. E cara. a segurança vai pro espaço. Você tiver é um negócio bem feito. Legal demais. Tem mais algum aí? Cerrou? É. Pix na conta? Cerrou? Volta certinho. Então tá bom, mas eu quero te levar lá para conhecer a NF. Você que gosta que desses de... produtos assim. Você usou muito os produtos da Bragança também, né? Foi, ô, oh, louco, usei muito. Até hoje eu tenho ainda alguns deles lá. Não sei se vocês estão juntos ainda. Mas... Não, o Renato é um irmãozão meu. É é? Irmãozão. Ele tá fazendo um trabalho bem, bem diferente agora. Ele tá com uma linha que chama. Live Birds, é, a, a, a linha do, dos pássaros agora livres, né? Sim, sim. E, cara, ele tá com uma linha muito bonita, cara. O Renato da Bragança é um cara que também trabalha Trabalha sério, trabalha com produtos legais. E hoje, graças a Deus, de vez em quando aparece uns tranqueiros aí, a gente. Dá, dá. A gente... uma podada, né? É, cara, fildo mas graças fildo. a Deus, os, os produtos bem legais, cara. Galera porra, dá pra ficar o dia inteiro aqui conversando. Dá pra, pra rolar a noite inteira. Hein? O Rafa tá com sono já, Rafa, ou não? Tá, é, não, tá de bom aqui. Vamos, vamos fazer promete aqui. Pra... <laughs> é né? Vamos, Vem, vamos fazer mais, mais uma, mais algumas mesas aí, cara. Conta comigo. Volta claro, você... vamos fazer assim. Vai ser muito legal vocês trazerem casos aí, experiências. Né? Os casos de sucesso, a gente nem falou sobre isso. Não. Tenho certeza que vocês pegaram vários casos aí de animais que que não tinham mais jeito e conseguiram salvar esse aí, esse caso que você contou do moleque aí, eu já achei Incrível, né? legal, né, cara, isso, né, meu moleque de 13 anos querendo aprender, né e, e... e você via que era força de vontade mesmo não era fogo de palha, cara é realmente paixão, um negócio assim, que você fala assim cara, eu era assim, velho eu era assim, literalmente eu e eu com 13, 14 anos era, era bicho, cara. Bicho, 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 livro. Você devia ser e, muito louco, Fábio. É, mano, louco. mano, não, nem <laughs> me fala. E eu não podia ter cachorro, irmão. Nem gato. Eu já eu tive, eu tive calopsita, hamster, peixe, talvez algum outro ah, bichinho. Deixa eu perguntar, você adestrou aquela... Era a né, que é ou calopsita? Ah, agapornis. Agapornis. Opa, tá lá em casa, adestradinho, tá bonitinho. Oh, claro que tá. O oh, louco, ele me forneceu ali um, um contato que fui buscar um Agapornes lá. Cara, eu queria um bicho pra poder treinar ele voar. E consegui. E tá lá em casa lá. Fofinho demais. É a pompom, tá lá em casa. É, sempre foi assim. E quando você vê esse tipo de situação, cara, você quer falar as pessoas, né? Você fala assim, porra, olha que, que legal quando uhum. você se identifica com uma profissão e já tem contato com ela já no início, né? já no início eu aqui eu já tinha o quê 19 anos quando fui ter o meu primeiro cachorro 19 anos então caramba, eu vim uma potência muito forte de querer ter cachorro então não era fogo de palha da minha parte do tipo ah eu só quero para poder eu sou, né assistir Netflix e comer pipoca no sofá não eu queria ter cachorro para poder me comunicar com ele para poder treinar ele para viver ter... com ele você né? tá maluco eu morei, eu morei na praia com meu pai né eu não podia ter aqui em São Paulo então meu pai me convidou para ir pra praia que ele morava lá uma casona gigantesca, eu falei, pai, só você puder ter um cachorro. Eu falei: vem embora. Meu pai nunca ligou pra esses negócios. Falei, não, juro, por Deus. moral que a minha mãe não podia. Mas a hora que eu fui pro meu pai, a primeira coisa que eu fiz, que eu soube da notícia, que eu ia descer, 19 anos, eu fui procurar um cachorro. Primeira coisa. Fui procurar um cachorro. E fui procurar um pitbull. Porque eu fui pescado por um pitbull na praia, em certa temporada, em certo verão. Um pitbull adestrado. Eu falei, cara. Então, eu acho que dá para fazer isso com Pitbull. Eu acho que minha cabeça virava só isso, né? Eu acho que dá pra fazer com Pitbull. E na época não tinha muita Essa in internet, essas coisas de informação. Cara, eu fui pra literatura. Mas também não tinha muita literatura de adestramento, nem nada. Era mais sobre raça. Sobre... Uhum. Então, cara, eu devorava, devorava, devorava. Quando ele chegou, meu irmão, é aquele famoso. Errei tanto que hoje você fala assim: caraca, eu tinha feito tudo diferente se eu soubesse o que eu sei hoje. E, e, e o Bartô tá lá, firmão. Bartô, Bartô é estrela. Bartô é, estrela. é do, pra quem não sabe, o Bartô é do, do lixo ao luxo, do né? O lixo ao o, luxo. O, o cachorro que o Fábio achou debaixo do carro, né? Foi debaixo do carro, abandonado na frente de um parque, cara. E aí, eu saindo do parque, <laughs> vi um casal sentado assim, ele falou assim: Ah, esse cachorro é seu. Eu olhei por baixo do carro. Falei, eu já sabia que não era meu, mas eu duvidei que tinha um cachorro ali porque era um, cachorro, um carro rebaixado. Olhei e ele olhou pra minha cara assim, todo medroso, meti a mão nele, me mordeu. Eu falei, putz, cara, não vou deixar esse cachorro aqui, esse carro sair, vai matar esse cachorro. Era um Vectra, baixinho assim, ó, rebaixado. Ranquei esse cachorro, passei uma guia nele, ranquei ele. Falei, bom, deixa eu levar pra casa. Era filhotinho assim, ó, devia ter uns cinco meses. Levei para casa. Eu falei, mas por que, que abandonar esse cachorro, cara? Um cachorro bonito, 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 bonito. Ele é bem diferente. Ele parece aquele cão leopardo, não, não sei se você já viu. Parece o cão leopardo. Beleza. Passou uma semana, né? Foi, vamos conquistando ele e tudo. Passou uma semana, eu falei, ah, agora eu sei porque te é. abandonaram, filha da puta. Obrigado, Você tá maluco, velho. Você tá maluco, cachorro, é cachorro, demônio, demônio. É Acontece assim, nas, nas ondas, oh, né? <laughs> a galera pega, tem tenho, um tenho marca dele é. até hoje aqui assim, ó, velho. Aí eu falei assim, ah, filha da mãe. Agora também, ajustei o cachorro, deixei ele bonitinho. Nossa, o cachorro. E aquela questão do, e agora? Passo pra frente, não é toda a família que vai conseguir manter Bom, bem esse cachorro. É. Ah, fica aqui em casa. <laughs> Aí foi acontecendo, acontecendo Cachou Começou a fazer um comercial, comercial aqui de TV, Começou né, a fazer cara? um programa ali Começou a falar que eu olhei e falei assim Cara, do lixo ao luxo, hein, viado Foi bem pra caramba, é. mano e aí, é um barato, né? Aquele nossa, demais, é um barato, demais, né? demais Demais, demais É meu Os né? Os piores, pro, os piores cães para as pessoas São os melhores cães para os adestradores Anota essa Aquilo que a gente viu no, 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 no programa da... Os piores cães para as pessoas São os melhores cães para os adestradores Vocês gostam, né? Cara, a gente faz o que... Nem... Não, não é, porque os piores cães das pessoas têm um potencial gigantesco, é. cara. As pessoas que não conseguem canalizar o potencial. É, ele, é Ferrari... ele é ruim com as pessoas porque elas não, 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 não utilizam, não, não, não né? sabem utilizar. É uma Ferrari é uma sem acesso, pista, mano. cara. Uma Ferrari sem pista. É, é que nem o cachorro que você conheceu lá da... Como é que é o nome? O cachorro... A... <laughs> da Rita, da minha sogra. <laughs> ah, como é que é? A, a cachorra, como é que é o nome dela? A é... Lili. A Lili. Caraca, meu hum. Lili só... Não, mas a Lilian é de boa que... Não, Ela é foguete, mas ela é de boa Eu tô falando isso e aí me vem alguns cachorros na cabeça me vem... Eu tenho a tatuagem de um cachorro aqui Que é o Miúdo Era um cachorro do Jorge é, Esse cachorro foi <laughs> Adotado E aí ele Arrastava o outro cachorro Da cadeira de roda Dentro da casa da mulher a mulher tinha um cachorro Nossa, e adotou esse. Trabalha. Ele arrastava o cachorro na cadeira de roda. <laughs> é, o, o, oh, o... o nome atreta. do cachorro era miúdo, velho. Caraca, velho. Assim, cara, cara você precisava ver esse cachorro farejando. Cara, espetacular. Chihuahua. Espetacular. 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 É isso? E... e aí me vem outros muitos. O próprio Sinatra era o cachorro do outro campo também, cara. E que você era. Também tem, né? O que tá. você, o que você pegou, o último aí, né? Você pegou uhum. o último aí também, né? Tem, o... tem uma. A Paçoquinha. A paçoquinha, né? É. Você dá de separação, a pessoa desfez da. É uma maquininha. Nossa. Hã? Esse barco, a gente adotou, adotou pra escola, lá uhum. pra, pro, pro Patinhas, né? Então a gente falou, não tem um cachorro nosso, tem os sócios, cada um tem seus cachorros e tal, a gente não tem um pra ser da família Patinhas Urbanas. A gente adotou, então ela fica lá na escola. Ah, legal. Onde todos cuidam dela, onde todo. Ela é de lá. Eu tenho e dois ela assim, é nossa, na escola sim. também. Putz, que bacana, cara. E ela é nossa agora. Uma, de uma de delas também nós. foi por... Você tem escola problema. também ou é o Não, o meu lá é só hospedagem. Só hospedagem. Muito legal. Né? Hospedagem para hospedagem treino. Hospedagem não, pra não faço é, você, você tem que conhecer. Ô, ô, Ariel, vamos fazer um negócio aí. Prepara a caranga aí. Vamos dar um rolê no mesmo dia nos três Ixi. nos três lugares. Cada um conheceu o, o do outro. Será que rola? Olha, a gente e começa top. a sair daqui, a gente vai até Guarulhos, vai até o A Dog Bio lá. Do Fábio, da Dog Bill, a gente passa em Santana, que é caminho. Já conhece o, o, o Patinhas, o Trilhas, né? Do, do coisa. E aí a gente vai lá pro, pro Rafa. É... Tem, termina o rolê por lá. É lá. Tem, termina... é em né? Tapicica. Tá é. Vamos embora. Fazendo um dia aí conhecer esse... opa, Opa. A gente top. vai pro Já parque. Falei, só aparecer é interessante. Legal, né? É interessante. Pelo jeito são três formas de trabalho diferentes, né? Pelo crash, que eu tô entendendo. Só com a hospedagem ou com a creche, você com a escola de sai treinamento. Só escola, só escola. Tá lascado, hein, Rafael? Ô Ariel, se prepara. Não, não, eu já tô criando aqui, meu. Eu tenho um TDAH, né, velho? uma bosta, velho. Eu tô aqui é uma bosta, velho. Não tem, velho. Só que você é um pouco mais Não, cima. meu, a cabeça é foda, velho. Eu tô aqui já, já tô assim, eu, vou... eu tava falando, eu já tava imaginando, eu falei, meu, eu já lembrei dos do teus cachorrinhos lá dormindo. Do... Uhum. que ela cena me marcou, cara. É? Puta, me marcou aquela cena na cara, depois do almoço, a gente falando baixo na gravação, lá, os cachorrinhos, tudo. Tudo, cara, mas foi impressionante, cara, porque tinha quantos cachorros ali, Zé naquele momento? Ah, tinha uns 30, uns 30, 40 cachorros. Porra, velho. É bicho, hein? Dormindo, todos, não tinha um latido. Pô, não é possível, cara. Não, não dá. Tá errado. Pô, não dá tá tá eu, assim, eu falava, não, não é possível. E a gente gravando, falando baixinho, tá? Os cachorros, se olhar pra cara de um tinha um assim, aí tinha o um outro já. Meu, não Amanhã sei. é bem feita, né? Manhã foi bem feita. Sim, você trabalhou bem, colocou lá, alimentou, colocou uma musiquinha ali. Eles já estão condicionados que ali naquele momento não tem agito, não tem nada. Ali é pra descansar. Pra evitar uma torção. E cara, de... tem creche que não faz isso. Aí o cachorro chega em casa hiperestimulado estimulado. Ah, milhão. A milhão, o cachorro não aprende a descansar Não, faz amor, parte, cara, é importantíssimo Olha o dele, pelo amor de Deus, hora que, liberou, hora que liberou Os cachorros pé ir pra piscina, velho Não, uma das coisas que a gente Uma das coisas que a gente fala sobre creche É que tem creche que não ensina o cachorro a descansar, cara Não tem momento de pausa É 100% pop Orando. O cachorro fica louco, velho. Aí tem cachorro que espana, dois meses de creche e não quer mais ir. Fica tem burnout, reativo. tem burnout. Não fica reativo, é, não, né? quer, não quer contato com outro cachorro, não quer contato com outras pessoas, porque é só. Só paulada. Não, não paulada. É, é, é só aquele é a ritmo frenético, né? é a atividade o tempo inteiro. Você falou ali, né? Fica pelo menos uma hora, uma hora e meia, né? São uma hora e meia. Uma hora e meia, né? Então a gente faz atividade, para, baixa energia, água, todo mundo quietinho, tranquilo. A gente fica todo mundo sossegado pra descansar todo mundo. 15, 20 minutos. Eu, achei legal, cara. eu acompanhei o um dia lá atividade. com idade. Até você falando assim, me dá sono. Tá não, doido, eu acompanhei o um dia Fala com mansinho, ele. né, é, mano? É, delícia, não, cara. É... Puta, da hora. Eu, eu, aí, eu acompanhei ter, o todo dia todo com ele ali, cara. Todo. Eu Achei legal pra caraca, bicho. A hora que ele põe os cachorros na piscina, os cachorros, puta, vai pra piscina. eles... Meu, os cachorros ficam doidos, né, cara? Aí, a gente fez uma mudança há pouco tempo, porque os cachorros começavam a ir embora 5, 5 e meia, 6 horas. A partir de 5 começa a galera boa, né? É o que a gente fazia. A gente tava dando atividade até o final, porque o pessoal, pô, mas o cachorro sai daqui ainda. Pilhado, então dá da atividade. Aí chegou, aí falou: não, ao contrário. Como ele tá pilhado, ele sai pilhado. Sai doidão. Né? Falou, vamos fazer o contrário: quando dá 5 horas, a gente acabou a atividade. Não tem mais atividade, a gente baixa a energia de todo mundo. E aí ele baixa sai. Baixa adrenalina. Mais tranquilo, dá aquela agitadinha, porque viu o dono ali. Mas entra, entra no entra carro e já carro. começa as fotos pipocar. O cachorro já, os quatro patas pro alto, já, já entregue, né? Que, que legal, cara. Não, é. mas tem que ser. Você você tá, que... tá onde, Zago? Em Santana. Ah, aí próximo? Perto próximo. Merim, próximo. Ah, tá pertinho É, tá perto. Não, vocês são mais. É legal, legal. cara. É, perto do shopping internacional. Putz, fácil. É? Bem próximo. Você fundo, tá com não. duas, né? Duas escolas. Duas escolas. Duas né? escolas e já trilhando. Mas já é mais. na mesma. Na mesma avenida? Na mesma avenida. Porque a gente tem duas vertentes acontecendo ali, né? Uma tem os internatos e semi-internatos acontecendo em uma das escolas. Então são os cães que ficam hospedados para treino, né? Então eles ficam ali todo esse processo. E eu tenho uma, que é a maior zona, que é a escola-escola mesmo, que tem início e fim no mesmo dia. Então, tem essas duas funcionando. Que é a primeira ou não? Não, é a segunda. A primeira é lá embaixo. É né? a lá Nossa embaixo, mesma. que você conheceu. É. Hoje lá eu só segreguei para isso. E lá a gente faz também os, os hotéis. E a maior zona fica para a escola. Legal. Que é chegada e saída no mesmo dia. A minha situação também é com duas, né? Eu tenho em casa, que eu faço o quintal do águas. Que lá é a treinamento. Lá uhum. é adestramento Então, chegou no Patinhas. Ah, não passou ali no experimental. A gente já não tem o perfil ou tem alguma coisa para ser trabalhado. A gente indica ah, para levar para lá. chegar lá, a gente faz o treinamento. E tem ali, né? Uma socialização, os cachorros de raça mais forte, tem mais dificuldade ali na, na creche, né? Que ali são 90 Sim. cães por dia, né? O uhum. do Rafa eu não conheço. Então não, não, não bate. Então lá é o meu Então é. Não, bate. o, então, lá, tô, o então, é, é, não, meu é, é só o é, hospedado. É é, é, e é onde eu faço, ó. Porque nem a gente tava falando do, do enriquecimento ambiental. Enriquecimento ambiental lá acontece o tempo todo. Naturalmente. É, a gente hum. faz bastante lá na hospedagem. Também. todo, eu dou isso. Então, qualquer videozinho, qualquer coisinha que eu faça lá. Uma pancada de passarinho no fundo, uma pancada de. Sabe? O clima da natureza é o lado do, do, da Serra da Cantareira. Então, é gostoso pra lá. Acabou a São Paulo. Já acabou gente, já. Né? Né? Já não tem mais nada, é só bicho que passa ali e tal. Então, a gente deixa o cachorro ter o estímulo de cachorro. Com eles mesmo Tenta envolver o menos possível. É, só não dá treta, pelo amor de Deus. Só, só não, não deixa a, a, a confusão acontecer. Fica analisando o comportamento e a comunicação deles para ver se não vai bater nada. Ah. É. E pronto, a coisa já sozinha ela já começa a ser. A se tinha, um tá? ter, tinha um baixinho terrível, né? Tem, tem um bichinho que mora comigo. <laughs> lá. Tem um que, aí tem uns que moram comigo lá, tem um, né? uma galerinha, tem uns que não podem nem voltar pra casa. E a família não tem o perfil. Não tem perfil, é. Não, não tem, tem o perfil. perfil. O cachorro lá vive muito bem comigo, mas a família não tem o perfil. Doideira isso, né? Eu tô com um assim. O um moldoguinho. Seu? Seu? Não, é a ah, tá. família. Tá, ele tá... Ele fica, 15 di... ele fica 15 dias e aí fica um final de semana e vai ficar 15 dias, mas eles não dão conta de ficar com ele. ele é... Lá ele é uma moça. Chega no apartamento, cara... Morde tudo. Que doideira, tudo isso, né? Todos. Tudo e todos. todos, né? Olha só, cara. É, lá o meu também é assim. Ele morde bastante mesmo, a galera toda, e eles não conseguem... Lidar com essa situação É exato. Deles. Fiz, a gente eles já. até fez... tá mais frustrado, porque eles queriam pegar, mimar abraçar e tal. E cada vez que ele faz isso, são sete pontos, né? A gente aí, já fez é. muito maior. E aí eles não. Tipo, a hora que o adestrador vai, faz o cachorro enquanto o adestrador tá. Tá tudo bem. Tá tudo bem. A hora que sai, que fica só eles. Já vira tudo. Já vira Ei, tudo do de avesso. Bom, galera, top demais. Já, puta, gostei demais. Diga aí, Fabião. Quero dar só um, um, Vamos lá. um, um pitaquinho aqui, ó. Hum. Que de tudo isso que a gente falou, eu vou falar por mim. Tá. Uh, ter cachorro é uma delícia, cara. Não é que precisa ser tão estrito dessa forma. É possível curtir o cachorro, estar com ele num sofá, ir pra uma praia, ficar com ele bastante ser tempo, ser agradável. Tá? Eu não quero que vejam da minha parte, acredito eu que dos colegas, dos uhum. amigos aqui do Rafa e do Zago, que é só ser. Uh, só rigidez. só rigidez. Não, é que a gente falou da parte educacional é, aqui. É, mas é uma delícia ter cachorro. Você ser recebido em casa. Sem grandes festas, descontroles emocionais. Você ter alguém do teu lado ali enquanto você prepara uma comida. Conversa com teus filhos, com a tua esposa, com teu marido. Fazer parte também. Sim. Então, é... Que não seja visto somente como essa parte do. Ah, é tudo errado. Não, do... não. É que a gente tá aqui, a gente tá falando de adestramento, estamos falando de comportamento canino. Com estamos falando de profissionais que educam. Sim. Era a mesma coisa se estivesse numa mesa aqui com professores. É, mas existem os lados. É? E o lado do, da curtição também é uma importante. É, delícia, sim. Achei... Entendeu? Mas tem delícia. que o lado, né? É. A gente tá falando criança, vamos falar da parte educacional de criança aqui. Meu, ia ser só. Põe minha esposa, que é professora aqui, outra professora, outra, vamos falar só da parte de, de educação. Mas, porra, é uma delícia ter filho, cara. Mas, tem o B, é o B também, né? É, tem. É de... ah, tem, né? Que... É coisa, tem que educar, tem que dispor de que tempo, BO, tem que claro, se dedicar. Né? Tem que... É. Eu, costumo, eu costumo ter uma balança. Se tá gostoso demais, é porque tá errado. <laughs> eu tenho essa balança. Tem que é que alguma merda tá dando. É, tá gostoso demais isso aqui, não tá certo. Tá então, alguma, alguma merda, né? E você, Zago, curtiu? Legal? Gostei, cara. Gostei pra caramba. Foi uma, uma experiência bem legal, a primeira vez. A primeira vez que eu tive né, com ele foi a primeira vez em podcast. Então, para mim, foi muito interessante essa experiência de, de dar voz pra gente, né? Sim. Né? Você já tem canal grande aí que, que o pessoal acompanha eu não. Então, ter uma voz assim, foi pra, pra mim, foi bastante interessante. Né? O feedback também que veio depois foi bem legal. Então, para mim. E dividir o conhecimento também com vocês, né? Pegar uhum. o conhecimento de vocês. Agrega bastante. É, legal. Bem um um, um agrega no, vocês. na vida do outro, né? Rafa, o Rafa, eu. O, o Rafa, eu conheci ele sendo fã dele, né? Na hora que eu fui ver o, o programa lá, eu falei, mano, é o cara, não sei o que. Vocês assistiram o programa? Assisti. Ele é muito legal, cara. E o Rafa é um cara que, que eu gosto demais também. Acho que ele tem um, um, um diferencial bem legal. O cara é muito inteligente, muito técnico, né? Sim. Sabe se impor. E eu gosto demais do teu trabalho também, Rafa. Obrigado aí pela. Pela presença. Vocês sabem que o estúdio é de vocês aqui, né, cara? Valeu, mano. Muito obrigado. É um prazer. Sempre que você precisar, quiser, eu tô à disposição. Tivemos um curso hoje, mini curso, né? Podemos falar? Opa, né? é um mini cara, curso. Você hoje, é louco, né? bicho. Vai tomar Tive duas pra... aspirinas que chega em casa. Tive pra... Não, cara. Eu... <laughs> não, não é isso, cara. <laughs> Traz o certificado pra gente <laughs> assim oh, É, porque. Eu, como é que é o nome da frase? Enquanto vocês estavam falando, eu montei um curso aqui. Olha lá. Eu montei um curso, já tem já os módulos, já tem na minha cabeça. Não, como é que é a frase se eu soubesse, o quê? É, que vocês falam aí? Se eu soubesse disso. Se eu soubesse, se eu soubesse, soubesse Antes teria seria feito diferente. É. É. Então, se eu soubesse. Tá bom. Antes. Daqui a dois meses nós vamos lançar o curso. Se eu soubesse. Eu teria feito diferente, com Rafa Leixo, <risos> Fábio Brito <laughs> e Richard Salsago. Três módulos aqui. Eu tava, minha cabeça tava viajando. Você assim, falei, mano, eu tenho que lançar esse curso. Cara. Bolando uma forma de passar pra pessoa as informações eu, corretas. Não, eu sou foda, bicho. Minha cabeça, eu vou viajando, cara. É... Você já viu a cabeça no TDAH, né, cara? É Sim. louco, né? Hoje eu vou dormir, eu fico lá. Cara, Vamos ver os caras falar é. isso aqui, Eu fico meu, É foda. Desculpa, Rafa, te interrompi aí, cara. Não, acho que é isso, tá? Foi super gostoso, papo amigável, né? E consciente, né? Eu acho que a gente conseguiu levar o que as pessoas precisam, né? Conhecimento. Uhum. Quanto mais conhecimento elas têm, melhor os cães delas. Não, não necessariamente para elas, né? É, é mas redonda, mais... né? Acaba voltando. É é isso, é isso. Acaba voltando. Se for bom para eles, vai ser é. bom pra gente. Vai. E é isso, galera. Então, pelo menos uma vez por mês ou a cada dois meses aí, nós vamos fazer o quadro Se eu soubesse disso Antes. Boa. O podcast oh, Se eu soubesse né? disso Antes, entendeu? Com o Rafa Leixo, com o Fábio Brito e com o Richard Sonzago. Vai ser top, hein? O negócio vai, vai bombar, hein, cara? Com vou começar, começar a fazer as caixinhas de pergunta antes. Vamos trazer mais mais polêmica, né? Pode vamos fazer pode? porrada. Não... Tem polêmica pra trazer, Tem, tem. Obrigado, meu irmão. Obrigado a você. Obrigado. Bom. Valeu, obrigado, obrigado, obrigado Valeu, aí vai. pela Valeu. presença de vocês, e você aí de casa é o seguinte, ó, se inscreve no canal cara, se inscreve no canal eu vou deixar aqui, abaixo do link o Instagram de cada um deles para você seguir, para você acompanhar o trabalho tá, então, o Fabião tá em Guarulhos, Richardson tá em Santana, Zona Norte o Rafa tá mais pro lado de Alphaville então são três profissionais aí que eu põe minha mão no fogo, cara eu gosto demais do trabalho desses caras, assim como gosto de outros também, o próprio o, o, o Jorge Pereira, que para mim é uma puta referência, né? Que é um sensacional. cara sensacional, o, o Nossa, Ricardinho. o Tamburini, o Tamburini lá do Rio. Que também eu gosto pra caraca do tamborim, acho um cara sensacional, o Ricardinho Cowboy, lá de Mogi. Então são profissionais aí que a gente que a gente convive, que a gente vê o dia a dia e vê que os caras amam né, o, o, o que fazem, né? Então procurem, tá? E você aí, é o que a gente falou, cara, procura um profissional, pesquisa antes, né, sobre o cara, vai fazer o. vai contratar o cara, hoje tem ali Google, tem Instagram, tem. Dá uma procuradinha antes, vê com quem que esse cara trabalhou. Ou pô, o cara é novo, mas aonde o cara se formou? Qual que é a referência? Não coloca seu patch no nome de qualquer um, não. Não tô falando que você não pode pegar alguém que esteja começando. Não é isso. Mas veja direitinho, né? como com é certeza, isso, não é. É. Busca Referência. Busca a referência. Busca a é. referência do cara. Não né? adianta, não adianta achar que o preço vai ser a coisa que vai resolver o seu problema, que muitas vezes não é. Não, não é. É isso aí. Então, ó, e se inscreva no canal, hein? Se inscreve mesmo, hein? Beleza? Então, até a próxima, galera. Muito obrigado pela audiência de cada um de vocês. Valeu! Fui!